45. Você vai ver. Estamos ao vivo? É isso? Pessoal, estou mandando o link aqui para mais 15 grupos só, já mandei para os 60 aqui e a gente já começa hoje essa live maravilhosa do Marketing Secrets Black Book. Pera aí, é coisa rápida, a gente deu uma atrasadinha aqui, né? Essa vida corrida é foda, né, cara? Não tem jeito. Vão falando aí para mim se está tudo certinho, o áudio, como que tá? Pronto, é o grupo 60, faltam 8 grupos. Não dá para mandar todos de uma vez, senão bloqueia, galera. Vazão. Me fala aí se o áudio tá ok, que já já eu leio aqui, ó. Tô com outro note aqui, tá? 61, 62, 63, 64, 65. Vamos lá. A live de hoje, galera, não tem condição, tanto que o conteúdo é bom. Pronto, pronto. Estamos ao vivo, me fala aí, cadê o modelo? Galera, fala do áudio pra mim aí, por favor. Eu estou de mocassim, ó. Deixa eu mostrar pra vocês, cara. Aqui, ó. Ó, o moca. Mas não é o Black, não é o Black Moca. Hoje eu não vou encontrar o presidente dos Estados Unidos, não vou. Tipo assim, nossa, Brasão, você vai pra Lua? Hoje eu não vou pra Lua, então não vamos ter Black Moca. Cara, tem uma galera, eu já postei nos stories, tem a galera me perguntando, vou postar lá. Fala galera, ó, já começamos a live, tivemos um atraso aí de 8 minutinhos mais ou menos, mas o link eu já coloquei na bio, já coloquei nos stories anterior, tô te esperando lá. Um beijo! Pronto, galera. Ai, ai, oh, que correria, cara, que correria. Fazer a live durante a semana é bom, tipo assim, é quinta-feira e tal, eu consigo manter ela mais certinho, mas é muito difícil, cara, o dia a dia é foda, né? Me conta um negócio aí, o áudio tá beleza? Eu posso começar? Áudio ok, tudo certo, cheguei. Só a cara que tá feia. Muito obrigado, tô bem feliz de saber isso. Áudio e imagens estão ótimos, o professor que não está. Então tá bom. Esse Brasil eu conheço. Beleza, galera. Ó, seguinte. Esse livro de hoje, o Marketing Secrets Black Book, ele, galera, é um livro que não existe assim, ó, do jeito que vocês estão vendo. Morram de inveja. Eu peguei ele, que só tem a versão online, e mandei produzir o livro. Olha o tanto que ficou bonitão. Cara, esse livro eu demorei muito tempo para ler, sabe por quê? Vocês vão perceber o que eu vou comentar agora durante a live. Ele tem 99 tópicos. Cara, cada um desses tópicos dá de fato um podcast. Ah, Brazão, você tá viajando na maionese falar isso. Galera, quando ele completou 99 podcasts, ele fez esse livro. Então, cada capítulo ali é sobre um podcast inteiro dele, entendeu? Ele tem uma ideia central daquele podcast e aí ele destrincha ali. Como eu estudo muito Russell, já li algumas vezes a trilogia dele e tal, eu vou poder falar para vocês muita coisa e vou poder trazer também muitos conceitos, estratégias que eu vejo. Eu conheço muita gente do mercado. Como eu falei para vocês, nosso grupo hoje lá, a gente tem mais de 120 pessoas, família Big Brasil, que já venderam pelo menos 1 milhão online. E eu converso demais, gente, com esse povo, e eu fico sabendo muitas estratégias, coisas que estão dando certo, o que é que não dá. Então hoje, todo momento que for possível, eu vou agregar também um pouco da minha experiência aqui para vocês. Então vai ser sensacional. Galera, vamos começar, né? Obrigado por ter atrasado, cheguei agora também. Wesley, foi por você. Eu falei pro Gão, espera 10 minutos aí que o Wesleyzinho não entrou ainda. Wesley Tote, gostei desse sobrenome. Galera, vou colocar no modo avião e agora estamos preparados. Hoje eu acordei com a garganta coçando, falei assim, não é possível, no dia da live começou a chover aqui do nada, enfim. Vamos lá. Marketing Secrets Black Book. Esse livro é muito bom. Primeira coisa que eu quero falar para vocês, pessoal, são 99 tópicos. Vocês acham mesmo que eu conseguiria falar isso tudo em uma noite? Óbvio que não. Normalmente, os livros eu divido em duas lives, não é? Esse aqui, galera, esse livro do Russell, ele é um resumo, entendeu? Então ele pega um podcast e fala uma página. Só que eu conheço todos esses conceitos, porque eu já vi o Russell falando de forma destrinchada sobre eles. Pessoal, eu me recuso, eu prefiro não fazer, eu me recuso a fazer alguma coisa pela metade, ou mais ou menos, ou com uma qualidade duvidosa. Eu então peguei esse livro, que são 99 tópicos,
e dividi em 3 lives. Hoje eu vou falar 33 tópicos do Russell. Galera, prepara, que é conhecimento absurdo, absurdo. E a boa notícia para vocês, as 3 lives serão consecutivas. Essa quinta, a próxima quinta e a outra quinta-feira. Pessoal, aqui nesse livro, de verdade, de coração, tá o cérebro do Russell Brunson, entendeu? E aqui nessa live está o cara que eu acho que mais admira ele, mais estuda ele. Então aproveitem muito, galera. Eu dei aula vários anos, eu consigo pegar coisas que são complexas, eu aprendi isso na prática e torná-las bem acessíveis. Então vocês vão ter o melhor conhecimento do mundo, que é do Russell, explicado por um cara que deu aula por vários e vários anos. Então aproveitem. Vamos lá, vai ter que fazer 99 lives, eu concordo. Galera, 100 pessoas assistindo, acho que é a primeira vez que a gente bate 100, tô felizão. Caiu pra 99, não pode elogiar, né? Não pode elogiar. Manda pra alguém aí, gente, coloca 100 de novo no ar. Nossa senhora. Vamos lá, galera, introdução do livro, presta atenção. Como eu falei pra vocês, o Russell pegou o compilado de 99 podcasts e fez esse livro, né? O mais legal é você saber a história de quando o Russell criou o podcast. Ele mesmo fala, cara, eu acho que eu criei o podcast no meu pior momento de empresa. Ele, cara, imagina você no lugar dele. Hoje aqui na Bebold, a gente está em, acho que contratamos mais uma pessoa hoje, acho que agora somos 18 pessoas só na agência Bebold, né? São 4 empresas. Cara, imagina o Russell ter que demitir 100 funcionários. Se coloca no lugar dele, eu fico me colocando aqui. Teve umas 2 vezes que eu tive que demitir, cara, ou eu não dormia à noite. Imagina o cara ter que demitir 100 pessoas. O negócio dele estava falindo, né? Eles saíram de um escritório de 22 mil metros quadrados, 22 mil, e foram para um menor de 1.000 metros quadrados. Ele fala, cara, foi importantíssimo eu criar o podcast durante esse momento, que eu criei uma imagem meio que blindada, porque eu falava do meu dia a dia, era marketing no carro, né? Ele vai dirigindo, vai falando e tal. E aí, tinha dias que ele tava super na bad, ele mostrava o dia a dia dele, mesmo nos dias que dava tudo errado, e ele faz muito teste, e isso criou uma imagem do Russell blindado. Ele não é aquele cara que tem que parecer gostosão que nunca erra. Mesmo quando ele erra, ele compartilha, entendeu? Isso é muito legal. Ó, ele demorou mais de 5 anos, né, nesse processo aí, de quase falência, até chegar em mais de 100 mil assinantes na ClickFunnels. Galera, isso é coisa demais. 100 mil assinantes é muita, muita, muita grana, né? É uma empresa de mais de 100 milhões de dólares de faturamento anual. Para Russell, tudo pode ser consertado com marketing. Como assim, Brazão? Ah, marketing para mim é vendas. Ó, falaram ali, ó, dá like, galera. Dá like aí, deixa um joinha aí para mim, né? Você não tá conseguindo arrumar uma boa namorada? Você tá sem grana? Você não consegue fazer novos amigos na cidade que você se mudou? Você está num emprego ruim? De acordo com o Russell, e eu concordo muito com ele, tudo isso é marketing. Você não conseguiu uma boa namorada porque você não soube se vender bem, né? Eu até brinco com os meus amigos, os caras assim, cara, Brasão, vou lá na balada e tal, tentar arrumar uma mulher. Velho, você não é provido de uma beleza muito maravilhosa. Você tem que ir para um lugar de diferenciação. Você tem que saber o seu limite, né? Então, por exemplo, eu fiquei solteiro no começo da pandemia, né? Se fosse uma época que, por exemplo, agora eu tivesse solteiro, tivesse voltado às baladas e tal, Deus me livre, gente. Ali eu sou mais um no meio da multidão e tenho aqueles loirão de olho verde, bonitão, 3 metros de altura, 50 de bíceps. Gente, ali não dá. Só que no Insta, aí eu consigo, né? Uma atenção, uma headline, uma graça em mostrar os meus cachorros, entendeu? Então, tudo é questão de marketing. Graças a Deus não estou solteiro mais, estou com uma mulher maravilhosa que deve estar me assistindo aí. Um beijo, linda, tá? Então, galera, tudo é marketing. E aí, o Russell resolveu aprender marketing. Ele falou, cara, tudo é marketing, eu vou ficar muito bom nisso. Aí, ó, coloquei entre aspas a frase do livro. Um bom marketing pode te dar grandes amigos, uma ótima esposa e muito dinheiro. Um bom marketing vai ensiná-lo a dar seu melhor, de como encontrar um jeito de manter as pessoas interessadas e como acabar com todas as objeções que as pessoas tenham com o que quer que você esteja vendendo. Produtos, votos de casamento, um aumento, férias, tanto faz. Tudo é como você se posiciona, como você expõe suas ideias, como elas enxergam o que você está vendendo. Tudo é uma venda, né?
Mostrar os cachorros foi ótimo. Olha lá, Bela, viu, galera? Cair no marketing. E não reclama, tá vendo? Não dá pra competir com o Joãozinho. Bora lá. Ó, cuidado com o que você fala, a Bela tá online. Galera, aí ele juntou os 99 segredos dele. Todos os livros do Russell, ele baixa na tecla de segredos. Ele fala que é um negócio que, tipo assim, a pessoa quer saber qual que é o segredo 13, qual que é o segredo 15, né? E ele juntou aqui os últimos 20 anos de conhecimentos dele. Galera, quando eu falo pra vocês que o marketing digital no Brasil é uma criança de 8 anos, entendam o seguinte, pra mim o marketing digital brasileiro começou a se profissionalizar em 2013, quando o Érico Rocha trouxe fórmula de lançamento pro Brasil. Aí teve um boom, não é que antes não existia vendas, nada disso, mas aí teve uma profissionalização, né? Nos Estados Unidos, você vai ver o Russell, é 19 anos, 20 ele exagerou, é 19 anos que ele está no marketing. Quando você lê, por exemplo, eu fiz a live do Copywriting Secrets, do Jim Edwards, 25 anos sendo copywriter. Por isso que a gente tem que aprender com os caras lá de fora, porque eles já passaram por tudo que a gente está passando. Se você for olhar as ondas, né, a gente sempre está um atrasinho em relação a eles. Quer saber o do futuro do Brasil? Olha para os Estados Unidos, você vai saber o que vai acontecer no digital. Tá? Eu sei, depois eu conto para vocês. Tá? Galera, inclusive, no final dessa live, prepara que tem novidade, que nunca foi liberada antes, tá bom? Bora! Ó, esse livro foi dividido em 6 categorias, tá? Hoje a gente vai falar das duas primeiras, que são maiores, as fundações, os fundamentos, né? E sobre a parte de especialista. E aí depois, provavelmente vai coincidir, né? Eu terminar especialista, depois ofertas e funis, e o último lá, vendas e mentalidade. Enfim, todos são muito bons mesmo. Russell é foda, tá? Vamos começar. Segredo número 1. A sua opinião não importa. Galera, presta atenção. Muitos negócios já faliram porque a pessoa tinha a opinião dela e ela queria fazer porque ela achava que blá blá blá. O Russell Brunson, que é um cara com muita experiência, tem... Cara, tem uns... Não vou nem falar. Mas, enfim, ele é muito foda. Ele fala que, de todos os testes que ele vai rodar, tipo assim, ah, eu vou rodar aqui 5 criativos, vamos supor, só para vocês entenderem. Ele fala, esse 3 aqui que vai ganhar. Ele mesmo fala, entre 80% e 90% das vezes eu erro, tá? Então não dá para saber, não importa a sua opinião, o que importa são o que os números vão mostrar, tá? E não é só a sua opinião que não importa, não importa também muitas das vezes o que o cliente fala. Porque o que ele fala é muito diferente do que ele faz. Você tem que testar nas trincheiras. Você tem que colocar para vender e ver os números, tá? Então, ó, eu sempre vou dar uma explanação geral em cada segredo. Depois eu entro aqui pra gente ler juntos, tá? Ó, várias empresas quebram por opinião, né? Então, eu já citei isso para vocês aí. Muita gente vai no achismo, não mede os números, tem aquela certeza. Galera que é principalmente muito confiante. É aí que o tombo é grande, né? Ô... Inclusive a opinião de clientes, abre aspas, citação do livro. O que seu público diz e o que eles fazem, às vezes são coisas totalmente diferentes. E aí, ó, ele colocou assim, muitas vezes você fala assim, cara, eu tô com o produto assim, assim, assado, né? Vocês acham que é interessante? Vocês comprariam? O povo, sim! Aí você coloca, então abre a carteira aí. Ninguém vai e compra. Outras vezes, ele até conta o caso, né? Você fala assim, e esse aqui, você acha que vai funcionar? Não, cara, isso aí jamais compraria. Ele faz um teste, aquela pessoa vai lá, lê a carta e tal, e ele vende por 175 dólares. Ele até brinca, né? 175 dólares depois, sua carteira está feliz, tipo isso, né? Uma vez ele foi conversar com um escritor, né? Ele faz os livros dele, ele troca muita ideia com essa galera. E aí ele mostrou um vídeo de vendas, uma cópia que ele tinha feito para um vídeo, né? Mostrou para esse escritor e o cara falou assim, cara, isso aí não vai funcionar, pelo amor de Deus, tem que mudar e tal. Ele foi teimoso e falou, eu quero ver os números. Em 7 dias, aquele vídeo trouxe 150 mil leads, inscrições, né? Em 6 semanas, em 1 mês e meio, 1,5 milhão de inscrições. Então ele não ouviu o cara, testou e olhou números, né? Aí, ó, o que eu falei pra vocês, o próprio Russell faz muitos testes e o que ele acha que vai ganhar, 80% a 90% das vezes, ele afirma que ele mesmo é. Galera, isso aqui acontece demais comigo. Nós temos uns testes que eu falo assim, meu amigo Bela, você quer quantas Ferraris? Eu falo assim,
Aí eu vou lá, testo, uma merda. Outros testes que eu falo, ah, roda aí, vai, roda. Eu coloco alguém para a equipe, ah, coloca aí para rodar, né? E aí, velho, de repente, começa a dar muito bom, né? E a gente faz muito teste. Hoje mesmo a gente começou um novo teste, tipo assim, já teve 3 vendas com ROI. Então é muito legal, tipo, quando você acerta de primeiro, mas nem sempre acontece assim. Então é teste, teste número, né? Um amigo do Russell, né, falou uma frase que ele gosta muito. O caminho é a matemática, não a opinião. Então esse era o primeiro segredo do Russell. E sua opinião não importa, os números importam. Teste. Número 2. Deixa eu ver se tem alguma coisa importante aqui nas perguntas. John Ford é muito bom, bora, bora, Bela caiu na cova. Galera, ó, qualquer pergunta que vocês tiverem, qualquer coisa importante, manda nos comentários que eu tô com outro note aqui, eu olho, tá? Segredo número 2 dele, terceirizar o marketing é como terceirizar o sexo. Ele fala basicamente assim, o marketing é o sexo dos negócios. Aí ele fala assim, quando você faz sexo, isso gera filhos. Quando você faz marketing, isso gera clientes. E ele fala, o marketing é a melhor parte, inclusive, do negócio. E aí ele fala, cara, você é o cara do seu negócio. Por que cargas d'água você vai terceirizar isso? Você que conhece o seu público, você que entende das coisas, por que que você vai colocar o seu negócio na mão de uma agência que tem mais dezenas de clientes? E cara, sendo sincero para vocês, quando você coloca na mão de uma agência, você acha que vai ser o pica das galáxias que vai estar lá, o cara que você vê, é aquele fodão ali, ele vai cuidar das minhas campanhas? Gente, acorda, né? Vai ser um estagiário, vai ser um cara novo que eles treinaram, entendeu? Eles dão os nortes, no máximo revisam. Mas a não ser que você pague absurdo e faça um contrato certinho e tal com aquela pessoa, não fica nessa presunção, né? Ah, vão ser pessoas ali que provavelmente têm menos conhecimentos do que você. Então sempre domine o marketing e você cuida dessa parte. O resto você pode terceirizar, até deve. Vai facilitar. Mas com o marketing, você vai, já tendo um conhecimento muito grande do seu negócio, você ainda vai pegar muitos feedbacks e vai melhorar as coisas, tá? Então, aí, ó, tem uns tópicos que são rapidinhos. Vou pausar aqui para dar uma bebidinha. Essa analogia me quebrou. Ela é muito boa, né? E essa não foi eu que inventei, não. Foi do Russell mesmo, filho. O cara é criativo, tá? O ovo e a galinha do marketing. Galera, sabe a história do quem veio primeiro, o ovo ou a galinha? Né? Qual que é a causa e consequência? Né? É sobre isso aqui, ó. Esse tópico que a gente vai falar. Ó, a frase dele, entre aspas. Se você não enxergar que o marketing é a força vital do seu negócio, então você vai perder muito tempo e dinheiro na sua jornada. Aí ele conta um caso de um cara do setor imobiliário. Ele tinha levado o filho dele para... Ele tinha levado o filho dele para, eu acho que era luta de wrestling lá e tal, e aí ele estava conversando com um pai. Esse pai lá, ele trabalhava no setor imobiliário. E o Russell gosta demais de negócio, tá igual eu, gente. Quando eu vou tomar água de coco na barraquinha do coco ali, eu fico sabendo quantos cocos o cara vende no dia, já faço as contas de margem de lucro. Pode falar que vocês também fazem isso? Sempre, né? E aí o Russell começou a conversar com o cara e falou assim, olha, tem um cliente nosso lá na ClickFunnels, que é o maior... do setor de imóveis dos Estados Unidos, e ele usa ClickFunnels, né? E ele tá vendendo demais, demais, demais. Aí o cara virou para ele e fez uma afirmação do tipo ovo ou galinha, né? Ele falou assim, olha, ele tá vendendo demais, mas é porque, como ele tá vendendo muito, ele tem dinheiro para marketing, e aí ele vende mais, né? E aí, o Russell conclui o seguinte, cara, esse não é um cenário de ovo e galinha, né? Ele, quando você investe em marketing, você vai gerar vendas. E não o contrário, quando você tiver vendas, você vai ter dinheiro para gerar marketing. O marketing que leva a vendas. Ele fala, marketing não é uma questão de ovo e galinha, marketing e vendas. O marketing que gera as vendas e ponto final. Né? E aí ele cita, né, que em 2008 teve aquele crash lá da Bolsa de Valores, eu acho que foi da época do Lehman Brothers, não foi? Acho que é... Pessoal da história e da economia, confirme pra gente. Mas aí teve aquela quebra generalizada e a primeira coisa que eles começaram a cortar além de funcionários foi verba de marketing. E aí o Russell fala, cara, é a mesma coisa de você querer pegar um paciente que tá na UTI e tirar o oxigênio para ele se recuperar. Não tem como, entendeu? Não faz sentido. Em momentos de crise, onde você tem que investir é num bom marketing para se diferenciar, para você ter uma...
pro pessoal te ver e acabar comprando, né? E aí ele fala uma frase que essa aqui é muito legal, cara. É uma frase bobinha, mas que dá para você pensar muito. Ele fala assim, quando você pergunta para a pessoa, né? Ah, você está num negócio de quê? Ah, eu estou num negócio de imóveis. Ah, eu estou num negócio de emagrecimento. Aí ele fala assim, você não está num negócio de imobiliários. Você está de imóveis. Você está num negócio de vender imóveis. Seu objetivo, tendo uma empresa, é vender. Tá? Então, você não está no nicho de emagrecimento. Você está no nicho de vender os seus cursos de emagrecimento, os seus produtos de emagrecimento. E quando você pensa assim, muda todo o seu mindset para, cara, se eu tenho que vender, o que que leva à venda? Um marketing bem feito. Tá vendo que é tudo muito conectado? Esse aqui está muito conectado com o segredo anterior, o segredo número 2. Né? Esse aqui eu adoro, pessoal. E eu vou falar para vocês uma coisa. Olha o tanto que é interessante. Eu adoro fazer essas lives aqui. Tava até conversando com o pessoal, né? Quando eu faço essas lives e estou preparando o material, escrevendo os e-books, cara, se eu simplesmente leio um livro desse, eu acho que minha retenção do conhecimento a médio e longo prazo seria uns 20% do que tem aqui de conteúdo. Quando eu vou e refaço tudo isso, torno ele em e-book, aí depois que eu torno ele em e-book, eu ainda torno ele em apresentação, porque você já viu, ó, e-book tá uma mega de uma frase assim, apresentação, eu coloco um tópico só para eu lembrar e eu te explico. Porque senão fica aquele professor chato que só lê slide. Eu odeio isso. Né? Não é didático. E aí, galera, quando eu só leio, eu retenho 20%. Quando eu preparo para vocês o e-book, a apresentação e explico, cara, eu acho que eu retenho uns 90% do conteúdo aqui. E é interessantíssimo, quando eu estou fazendo essas coisas, quantos insights eu tenho, quanto aprendizado, quantas coisas eu mudo. Inclusive, vou falar para vocês uma coisa. Nesse aqui, ao final desse segredo, tá? Eu acho que vocês vão ficar felizes com o que eu vou falar. E eu tô sentindo que minha voz no final vai estar falhando, porque tá coçando, sabe? Acordei com ela coçando a garganta. Então, vamos lá. O ditado, né? O ditado aqui que ele usou. Eles usam muito nos Estados Unidos essa aqui, acho que no Brasil nem tanto, né? Como uma maçã por dia mantém o médico longe, né? Lá meio que rima, alguma coisa assim. Basicamente o que ele está falando é da alimentação saudável, da uma maçã é a única coisa que você precisa para manter saudável, né? Então, alimentação saudável leva a você não precisar de ser hospitalizado, ter problemas de saúde, etc. Aí a pergunta do Russell é, uma única coisa que levou a ter a saúde, né? O que é essa maçã no marketing? Se você pudesse escolher uma única coisa para conseguir ter um negócio próspero, o que seria? Presta atenção. A maçã no marketing, segundo Russell Brunson, são os webinários. Russell falou, se ele pudesse usar só uma estratégia, ele usaria webinários semanais ao vivo. Vou repetir. Webinários semanais e ao vivo. Tá? Galera, é engraçado, né? Porque eu já tinha estudado isso, isso já ficou martelando na minha cabeça, mas eu fiquei um pouco assim, não sei o que, é muito difícil, tal, tal, tal. Enquanto eu fazia isso aqui, eu defini que eu vou fazer todas as quintas-feiras lives, tá? Ou de conteúdos dos livros da gringa, ou de conteúdos para ranqueamento no SEO do YouTube. Né? Então, por exemplo, mas sempre muito avançados, sempre conteúdos muito densos. Então, por exemplo, vamos supor que eu terminei esse livro, que são 3 lives consecutivas, e a quarta eu vou fazer sobre a melhor forma de começar no digital. Não vai ser um conteúdo básico. Eu vou falar de fórmula de lançamento, eu vou falar de dropshipping, eu vou falar de PLR, de coprodução, vou falar das minhas criações e todos muito a fundo, explicando estratégias, entendeu? Então, essa é a boa notícia para vocês e algo que eu aprendi e vou executar graças ao Russell Brunson, tá? Essas 3 lives consecutivas, então, são graças a esse segredo número 4 aí que me convenceu, tá? O Russell já batia muito nessa tecla, eu falei, cara, não adianta eu fugir. Isso é realmente importante. Quem faz isso muito bem? Quero que vocês digitam aí para mim, nos comentários, um player brasileiro que faz isso muito bem e que tá voando. Fala aí. Fala, fala. Vamos ver. Então, ó, deixa na agenda de vocês. Às quintas-feiras, às 20 horas, vocês estão com o brasãozinho, tá? Vamos lá. Ele fala assim... Chama do nome que você quiser, chama de aula online, chama de treinamento online, chama de imersão.
Tem um aluno meu do lançamento preguiçoso que tá fazendo agora uma que ele chama de imersão, né? O André Vitor lá. Ele tá voando e tal com o lançamento preguiçoso. Aí depois acompanhem lá, André Vitor do Drop, né? É oficina online, chama de treinamento de vídeo, chama de live, cara, não importa, né? Faz uma vez por semana, ponto final. E sempre ao vivo. Já já ele vai falar mais sobre isso. Olha lá, todo mundo acerta, ó. Pedro Sobral, Ícaro de Carvalho, Pedro Sobral. Cara, todos esses compraram isso, né? Compraram essa ideia. Uma pessoa que eu admiro demais, que ela tá fazendo um negócio que eu acho que, tipo assim, eu não conseguiria, é a Ana Neves. Anotem esse nome, a Ana Neves vai crescer muito, tá? Ela tá lá no nosso grupo, Família Big Brasil, e ela tá fazendo lives, eu acho que todos os dias, meio-dia. Isso é muito difícil de fazer, mas é impressionante o tanto que ela tá crescendo. Eu lembro que as lives dela não dava ninguém, assim, no comecinho e tal, e ela continuava firme e forte. E hoje já entra lá, tá com 200 pessoas, enfim, sempre, sabe, assim... Ela vai crescer bastante, é um nome que vocês vão ouvir falar aí, tá? Live no Instagram é o mesmo que o webinário semanal? Chame do nome que quiser, tá? Mas, é, mas normalmente a gente fala live no Instagram. Webinário, normalmente, é quando a gente faz um webinário com o intuito no final de vender. Que esse é o grande intuito, né? Então, faça a venda no final. Inclusive, galera, será que eu vou fazer uma mega de uma oferta aqui no final, aproveitando? Sempre, pessoal, façam isso. Entreguem um puta conteúdo... E no final, para quem interessar, você faz uma mega de uma oferta com escassez e urgência. Porque o ser humano sempre protela. Senão você nem ajuda a pessoa do lado de lá que pode estar interessada. Entendeu? Então, sempre gera escassez e urgência real para essa pessoa agir, tá? Vamos lá. Como que funciona esse processo do webinário semanal do Russell? Todo domingo você começa a campanha de captação. Os anúncios de captação no Facebook, no Google, no que você quiser, no TikTok Ads. Comece a captar os leads. E aí você vai, domingo, segunda, terça, quarta e um pouquinho da quinta, tá? Aí chegou hoje, por exemplo, quinta-feira, faz o webinário ao vivo à noite. Nossa, Russell, que coincidência, cara. Noves fora, esse Brasil tá fazendo isso, cara. Que loucura, mano. E aí, sexta e sábado foca no replay, isso eu não vou fazer não, tá? Tem algumas diferenças aí e tal. Deixa eu até comentar com vocês, olha que legal, uma coisa que eu percebi, né? Eu sempre vou dando insights para vocês. A maioria dos livros da gringa tem parte 1 e parte 2. Nesse caso, porque é muitos tópicos, são parte 1, parte 2 e parte 3. Aí eu sempre vou deixar o parte 1 liberado no YouTube. Por quê? Porque é tipo assim, é oferta freemium, né? A pessoa vem, ela tempos depois vem, procurou pelo livro, ela cai ali. Só que o premium mesmo, que é todos os replays, todos os e-books e tal, é pra galera da comunidade dos Segredos da Gringa, entendeu? Então, fica o insight pra vocês, sempre pensarem em formatos freemium, né? Quem pega o ao vivo, sempre se dá bem, a mesma coisa com o Sobral, né? Então, essa é uma puta estratégia. Aí, no webinário semanal do Russell Brunson, domingo até quinta, captação. Na quinta, à noite, tem o puta webinário com pitch de vendas no final. E aí, na sexta e sábado, ele fica rodando replay, remarketing, manda e-mail. Ah, assiste aqui, vai sair do ar, tal, tal, tal. Aí, domingo, ele recomeça com uma nova turma. É isso. Por que que ele faz isso com tanto afinco? Porque é o melhor formato para trazer novas pessoas para conhecer ele. Então, ele foca muito os anúncios no público frio. Ah, Brazão, como que eu posso fazer isso para não ficar aparecendo meus anúncios para as mesmas pessoas? Dica do Brazão. Pega os seus públicos já, que já conhecem você. Então, pensa, público de paid view, público de lead, público de purchase, de compras, público de interação no Instagram. Pega todos esses que normalmente você anuncia para eles. E uma coisa que você pode fazer é excluir eles dos anúncios. E aí você está forçando o algoritmo a procurar novas pessoas para o seu webinário semanal. Dessa forma, você toda semana tem pessoas novas te conhecendo ou conhecendo o seu especialista. E aí você consegue fazer tudo direitinho, tá bom? Vamos lá. Então, ó, e ele fala, toda semana repete o processo e sempre ao vivo. Mais pra frente, já vou dar um spoiler pra vocês, ele fala assim, esse webinário aí, faz ele ao vivo durante pelo menos um ano. Que você vai tendo muito feedback, você vai ver o tanto que você vai mudar. Do primeiro webinário seu até o centésimo ou vigésimo, enfim. Porque você vai pegando feedbacks que mudam todo o jogo e a conversão. Depois que você tiver muito craque, aí você pode colocar ele... no gravado, rodando automático, tá? Mas sempre faço ao vivo. E não existe nada mais forte do que essa interação que a gente tem no ao vivo. Estamos com 113 pessoas, gente.
eu vou dar um mortal para trás. Não, não vou porque não tem espaço, senão eu ia dar. Eu ia sim, tá? Deixa eu ver o que tá rolando aqui no chat. Ana Neves, Ana Jorge, Ícaro de Carvalho, Bruno Gomes está fazendo toda segunda. Esse eu não conheço, Bruno Gomes. Ou é o Bruno Gomes que está no meu grupo? Não sei. Tem um Bruno Gomes no meu grupo lá que é foda também. Sou aluno da Ana Neves, Thiago Brunet. Claro, vai fazer um pitch, opa, sim, tem que mandar para a comunidade, faz exclusão desse público. Pode mais esses livros da gringa, depois deixa a Evergreen. Isso aí, galera, boa. Qual que foi a live, o livro da live 10? Foi The Ultimate Sales Letter, Dan Kennedy, bigodudo, mais doidão. Ele é tão foda que durante essa apresentação eu acho que tem duas ou três citações do Dan Kennedy. O bicho é foda. Só que, ó, momento fofoquinha, parece que ele depois ficou meio doido, foi pro manicômio, aí agora saiu. Ok, ok! Mas ele é muito doido mesmo. Vamos lá. Segredo número 5. O que você mede, cresce. É por isso que eu meço o meu bíceps. Ai, meu Deus. Esquece essa, vamos lá. Eu estou muito feliz. Primeira coisa que você tem que fazer, escolher os seus parâmetros. Como assim, Brasão? Ah, o que, que você quer medir? Coisas que são interessantes para mim. Pensa no brasão como branding. Coisas que são interessantes. Quantos alunos eu tenho? Quantas pessoas estão nos grupos? Conteúdos do brasão, que hoje a gente está no grupo... Eu acho que a gente está no número 68, hein? Acho que é. Depois fala aí para mim, que grupo que vocês estão? Será que tem gente dos 10 primeiros aí? Que estão me aguentando até hoje? Digita aí que grupo que vocês estão, que eu tô curioso. Número de inscritos no meu canal do YouTube. Vocês já estão inscritos aí? Se inscreve, por favor, tá? Número de seguidores no Instagram. Todas essas métricas são muito importantes. Faturamento da semana. Tudo isso aqui me interessa muito. Então vamos supor que eu escolhi esses 5 parâmetros. O que, que eu faço? Toda segunda-feira eu vou lá na minha planilha e adiciono. Ah, segunda-feira vai dar dia, blá, blá, blá. Eu vou lá e adiciono e olho os novos números. Eu tenho uma planilha assim. E é importantíssimo, porque você nota muito claramente onde está dando ruim, né? Por exemplo, eu parei de fazer lives uns tempos para trás, principalmente antes do meu evento no Rio, né? Estava muito corrido. Cara, o número de inscrições novas no meu YouTube despencou, entendeu? Antigamente estava muito maior. Eu, cara, vamos lá, vamos voltar para o YouTube, né? Coloque metas semanais e mensais. E aí você vai ter que perceber o que, que não está dando bom, o que, que não está encaixando, né, naquilo que você colocou. E aí você olha, número de inscritos no YouTube está ruim. O que, que eu posso fazer? Lives semanais, né, já junta ali com o segredo do Russell. Entendeu? Então preste atenção. Frase dele entre aspas. Tudo que você foca, cresce. Você dá atenção para aquilo, ele fica grande. Até mesmo com problemas, né? Pode ser que, nossa, vai ser bonito agora que eu vou falar. Pode ser que seja um problema muito pequeno, mas se você fica olhando para ele, fica prestando atenção nele, ele fica muito grande, toma muito do seu dia ali. Pode ser um negócio que aconteceu durante 10 segundos e acaba com o seu dia, né? Tome cuidado com isso. Galera, deixa eu aproveitar e passar uma dica para vocês. Agora, sério, esse negócio de ficar na cabeça, de focar, uma coisa que tem me ajudado muito. Eu uso uma ferramenta que chama Whimsical, com H, W-H-I. Quem puder, digita aí, por favor, no chat pra gente, a palavra Whimsical, pra ajudar a galera. E nesse Whimsical, eu agora crio, tipo assim, vamos supor que eu fizesse hoje. Hoje é dia 11 do 11, eu coloco lá 11 do 11 e eu jogo todos os meus pensamentos lá, tá? Então uma vez eu fiz, tem uns 10 dias, foi maravilhoso, cara. Eu criei pra cada empresa nossa, né, as 4 empresas lá e tal, e eu fui jogando todas as ideias. E criei um quinto falando assim, possíveis projetos futuros. Cara, tudo que estava na minha cabeça, eu coloquei lá. Podia ser a pior coisa do mundo. Eu simplesmente peguei minha cabeça e chacoalhei assim, ó. Tipo, caiu tudo. Cara, te dá um alívio na alma quando você não precisa mais ficar pensando naquilo, tá? Façam isso. Eu vou dar mais 2 dicas para vocês. Deixa eu abrir aqui agora para vocês verem, ó. Vou tirar do modo avião. Olha como que fica a minha... Opa, peraí, tá chegando um monte de e-mail. Olha como que fica a minha home aqui, sei lá. Vê se dá para enxergar. Tá vendo? Ó, tenho a minha agenda aqui e tem o meu to-doist, né? Então, aqui, ó, minha agenda. Amanhã tem reunião importante. Ó, Pedro Faria. Amanhã a gente tem uma reunião 10h30. Tá aí na live? Pedro Faria? Vou comprar a Ferrari dele, né? O Fint devolveu lá. Deixa eu voltar para o modo avião. Aí, galera, pega o Google Agenda e o to-doist,
tá? E coloca eles, como que chama isso? É gadgets, widgets, quando você coloca solto ali. Tudo que, ó, o que eu faço? Tudo que tenha data e horário, eu jogo no Google Agenda. As demais tarefas, eu jogo no Todoist. Cara, tira as coisas da sua cabeça, que você vai sentir um alívio muito grande e a sua produtividade vai aumentar. Não tem nada pior que você está fazendo. Por exemplo, eu escrevendo os e-books disso aqui e pensando em mil coisas. Cara, eu já soltei ali, já está no arquivo. Usem como dica, tá bom? Segredo número 6. Esse é muito legal. Deixa eu ler aqui se tem alguma coisa importante. Tô no grupo BG. Marcos Paulo, 22, 29. Grupo 4, ó, o Daniel tá antigão. Ó, Daniel, conheço. E aí, doutor? Wimskel, aqui o Epifânio, direto de São Paulo. Boa! Manda um alô para Edmilson Florencio. Edmilson Florencio, você é o cara, tá? Um forte abraço para Edmilson Florencio. Vai ser o nome do meu próximo filho. Próximo. Ó. Pare de gastar tempo no nível B. Galera, aqui basicamente o que ele vai falar é... O Russell, ele era um cara já de conhecimentos nível A. Só que ele estava usando esses conhecimentos dele para projetos, para negócios nível B. Ele mesmo fala, olha, eu comecei com um negócio de arminhas de batata. Lá nos Estados Unidos tem essas arminhas, né? Pra você lançar batatas com cano e tal. Isso aí tem um teto até onde você pode escalar. Aí depois ele fala, depois eu fui para alguns suplementos. Eu também tinha um teto nessas áreas que eu escolhi. Então, por melhor que eu fosse, não seriam negócios de centenas de milhões de dólares, entendeu? Porque existe um teto. Ele fala, tem uma pessoa que fala isso também, cara, é o Jorge Paulo Lemon, no livro É o Sonho Grande? Acho que é, né? Que ele fala assim, pensar pequeno e pensar grande toma o mesmo tempo, então pense grande, né? Então ele fala assim, cara, ter uma padaria deve dar um trabalho do cão. Imagina que horas que o padeiro tem que acordar, deve ser 3 da manhã, para 5h30 tá saindo pão, tá saindo as quitandas e tal. E, tipo assim, dá um trabalho gigantesco. Assim como ter uma empresa no digital, que consegue escalas maiores. Porque ali você consegue vender para a região. No digital você consegue vender para o Brasil inteiro. Então ele fala, pensar menor ou pensar grande dá o mesmo trabalho. É a mesma ideia aqui. Pensar em negócios que falam, isso aqui o teto dele é bem alto. Eu vou focar nisso aqui, tá? Vamos lá. Russell era nível A, mas com negócios nível B. Todos os negócios têm um teto. Então, pensa qual que é o teto do negócio que você está. Ó, entre aspas, você está em uma oportunidade nível A em todas as áreas da sua vida? Se não, mude. Foi bem coach isso aqui, né? Foi bonito. Seu relacionamento não está nível A, você está com uma pessoa nível B? Troque, né? Elas geram o mesmo esforço com uma oportunidade nível B. Aí, ó, ele conta um caso, né, que um amigo de um amigo dele, que era um cara ok, um cara nível B, mas que estava no negócio nível A, ele trabalhava muito menos que o Russell, ele tinha muito menos conhecimento que o Russell. Russell ficou indignado quando viu esse cara vendendo a empresa dele por 100 milhões de dólares. E aí o Russell concluiu, cara, é tudo questão do mercado, do negócio que eu tô. Nesses que eu tô aqui, eu não vou conseguir nunca vender minha empresa por 100 milhões de dólares, deve ter um teto, né? Aí ele fala, né? Foque toda a sua energia em projetos nível A. Projetos nível A, B e C dão o mesmo trabalho. Então foca no nível A, que quando você acertar, você voa, tá? Deixa eu ver aqui. Brazão, além do Russell e Dan Kennedy, quem você recomenda da gringa? Galera, começa a assistir minhas lives. Vocês vão ver muitos nomes aí. Eu vou citando durante as lives também, tá? Então, ó, as primeiras 5 lives foram Russell Brunson, depois teve Jim Edwards, depois teve Claude Hopkins, depois teve Dan Kennedy, enfim, nossa, cara, é muita gente. Eu gosto muito do Frank Kern, Ryan Dice, tá? Esses são caras que vocês devem realmente estudar. Bora lá. Compre para aprender a vender. Esse aqui não é um que eu gosto tanto, do segredo, assim, mas vou comentar para vocês. Basicamente, o que o Russell fala é o seguinte, vou usar o meu exemplo. Para entrar hoje na família Big Brasa, que é o meu grupo de networking, custa 15 mil reais ao ano. É um mastermind, né? Assim, a gente evita usar esse termo e tal, mas é um grupo de networking como um todo. E aí ele fala, cara, como que você vai vender um grupo de networking assim, um mastermind, se você...
não fez parte de algum antes, né? E aí é exatamente essa ideia. Eu já fiz parte de outros antes, Mastermind que custa 50k e tal. Então, ele fala, cara, você não pode vender uma coisa se for do seu mesmo nicho, você é o público-alvo, se nem você passou por aquilo ali para entender bem. Então, eu não teria um bom grupo como eu tenho, uma entrega tão boa, se antes eu não tivesse feito parte de outros, né? E tendo aprendido nesses outros, tendo sentido a dor que foi dispor de 30k de uma vez ali e tal, eu senti tudo isso, eu sabia o que eu queria de volta, o que me interessava. Aí, sabendo isso, eu consigo aplicar. Mais ou menos essa ideia que eu quero falar aqui. Compre para você aprender a vender aquilo, né? Então, ó, se você está querendo vender serviços de alto custo, olhe bem para os que você mesmo já comprou. Veja por que você comprou, como que foi a abordagem, né? Russell pagou $100 mil em uma mentoria. Ele falou, cara, além dessa mentoria me ajudar, ela me permitiu eu perceber como as pessoas se sentem e o que elas esperam. E aí eu consegui vender as minhas próprias mentorias ou consultorias, tá? E aí, só beber minha aguinha. Nossa, tá judiando. Ele conta o caso dos mentorados dele, que ele falou assim, cara, vocês têm que ter um produto mais high ticket, vocês têm que vender alguma coisa, um grupão, por $25 mil. Aí você fala, Russell, ninguém paga $25 mil. O Russell virou assim, vocês acabaram de pagar para estar no meu inner circle. Aí eles, nós mesmo, aí saíram de lá e venderam, Russell conta lá, eu acho que eles venderam 18 logo de cara, sabe, por $25 mil. Então, enfim, como eles já tinham comprado, né, o Russell mudou essa chavinha aí, eles conseguiram vender depois, né? Aí ele fala assim, ó, se você pedir para alguém comprar, mas nem você mesmo não comprou, e você é sendo o mesmo público-alvo, cara, tem uma incongruência aí, né? Você tem que olhar muito bem com cautela em relação a isso, tá? Era isso, esse segredo número 7. Tá top demais essa live. Obrigado, Fernandão. Ó, xará. Live 10 não está disponível? A 10 não, a 9 está. Expliquei para vocês, né? Deixei a primeira parte, pra você ter aquele free, a degustação, mas você pode fazer parte dos segredos da gringa, tá? Hoje vai ter uma surpresinha para vocês ganharem os segredos da gringa, inclusive, tá? Estou usando para me organizar o Notion. Cara, todo mundo fala muito bem do Notion. A Bela, inclusive, minha namorada, ela gosta mais do Notion do que de mim. E ela pode confirmar isso aqui, tá? Todas as lives estão no conteúdo pago dele, no canal só tem algumas. CN, valeu. Ó, segredo número 8. O que fazer antes de criar? Galera, esse tópico vira uma chave muito interessante, né? O que normalmente a gente faz? Qual que é o caminho, né? Igual a gente escreve da esquerda para a direita, como que a gente começa? Normalmente a gente vai e cria um produto, a gente está com uma ideia. Nossa, um produto assim, assim, assado ia ser foda, hein? Aí você vai e cria o produto. Aí ele está pronto, agora eu vou vender. Aí você vai lá, cria a carta de vendas e tal, e tenta vender ele. O que o Russell fala? O Russell fala assim, não faz isso. Sabe o que você faz primeiro? Escreve a carta de vendas primeiro. Olha que mudança de mindset, de mentalidade. Quando você escreve a carta de vendas primeiro, você pode fazer aquela promessa mais forte, oferecer uma oferta mais forte, bônus que você sabe, nossa, se tivesse bônus aqui, tal, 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 o cara vai ficar doido. Uma vez que você construiu a sua carta, a sua oferta muito bem delimitada, sabendo, tipo assim, nossa, isso aqui vai fazer o olho do cara brilhar. Aí, o seu próximo passo é fazer o seu produto estar congruente com o que você prometeu na carta. Percebe a diferença? Se você cria o seu produto primeiro, você vai escrever a carta de vendas, você fica travado em relação ao que você já criou, mas limitado, né? Senão você vai ter que recriá-lo praticamente. Agora, se você cria a sua carta de vendas, já coloca tudo que vai fazer o cara ficar assim, nossa, eu preciso disso, né? Quero demais esse negócio. Aí depois que você cria o produto para bater com isso, você vai ter um puta produto que vai atingir certinho o que a pessoa quer. Porque você foi primeiro no que ela deseja, entendeu? Se você fizer uma pesquisa antes ainda, melhor ainda. É sobre isso esse tópico, tá? O Notion é absurdo de bom. Já migrei tudo que anoto para lá. Show. Eu ainda uso muito o Todoist, Google Agenda e o Evernote. Também gosto muito do Evernote para quando eu quero escrever coisas maiores, né? Acho ele bom. Ó, então... Nossa, gente, tá muito seco. Escreva sua copy primeiro, depois você cria o produto. Gente, deu pau aqui, né? Aí, ó,
Eu sempre explico antes, né? Quando você cria o produto primeiro, quando você vai fazer sua carta de vendas, a sua oferta, você está travado em relação ao que já foi criado. E quando você cria primeiro a sua carta de vendas, você coloca a melhor oferta possível, os melhores bônus, você pensa no que o cara vai falar assim, não, isso aí é irresistível. Para ficar uma oferta que o cara não consiga falar não. Aí você cria o produto, tá? E aí, sua última etapa é criar um produto coerente com a promessa. Senão também, sua taxa de reembolso vai lá em cima, sua credibilidade vai lá embaixo. E o jogo sempre é de credibilidade de longo prazo, tá? Mantenha sua credibilidade. Seu nome é a coisa mais importante que você tem, tá? Vamos lá, zona fértil. Gente, eu tô tão feliz, cara, que tá com mais de 100 pessoas aqui ao vivo. De verdade, tô felizão. Semana que vem vocês vão estar aqui comigo? Vocês prometem? Não mente pra mim, tá? Ó, segredo número 9, a zona fértil. Esse aqui foi difícil de traduzir, eu tive que tornar ele fácil pra vocês. Era um nome, nossa senhora. Era uma palavra aqui que eu nunca ouvi falar na minha vida. Em português mesmo, quando você traduzia, tá? Mas enfim, fértil ficou muito bom. Existem 3 grandes zonas. Existem, de acordo com o Russell, a zona maluca, a zona comum, nada de diferencial, e a zona fértil, que é um meio termo delas. Apenas uma dessas 3 zonas faz dinheiro. Eu vou destrinchar as 3 zonas agora com um exemplo para vocês entenderem, para quando você for focar em alguma coisa, focar numa ideia de negócio ali para você vender, tá? Imagina quantos de vocês já viram falar sobre a pirâmide alimentar, dos carboidratos, das proteínas, não sei o quê, dos lipídios, blá, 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 né? Quando a pessoa simplesmente fala sobre isso, é muito básico, né? É um tipo assim, é senso comum. Ninguém pagaria por isso, para ter uma informação tão óbvia, tão básica, tão comum, que você acha em qualquer lugar de graça, entendeu? Essa é a zona comum, tá? Onde o pessoal não compra, pode ter uma vendinha ou outra, mas não vai ter ROI, não vai ter lucro, né? Agora, vamos para a zona maluca. Tem uns caras que vendem lá nos Estados Unidos e tal, a promessa de que só com a energia solar você consegue produzir todos os nutrientes que você precisa para a vida. Cara, realmente parece que existe uma oferta assim, né? Cara, vai ter uns doidos que vão comprar isso aí, se a copa for muito boa e tal, mas isso aí não tem escala, isso aí é uma grande mentira, isso aí não faz o menor sentido, isso aí tá na zona maluca. Entre esses dois, existe a zona fértil, que ela é diferenciada, porém plausível mediante explicação. Nossa, foi bonito isso, né? Então, ó, um exemplo de coisa fértil para emagrecimento, o Bulletproof Coffee, né? Bulletproof Coffee, quem que escreveu ele? Eu esqueci o nome do cara agora. Eu li esse livro, é maravilhoso. Nossa, esqueci, total. Quem souber, digita aí pra gente, né? Ele falou, né, pra você colocar manteiga ghee no seu café e tal, óleo TCM. Eu coloco óleo TCM nas minhas vitaminas todas, dá um gásinho e tal, pra fazer as dietas lá, cetogênicas dele e tal, que fazem a queima, junto com o jejum intermitente. Então tem toda uma explicação que faz sentido e que mostra resultados. É diferente, tem sua diferenciação do básico, e aí você consegue vender, entende? Então, sempre procurar a zona fértil em qualquer ideia que você esteja focado, tá? O Russell mesmo fala, ele tem vários amigos nutricionistas que fazem o pessoal emagrecer, que são muito eficazes no que eles fazem, mas eles usam métodos tão tranquilos, tão tradicionais, que ele não conseguiria vender online em escala, porque não chama atenção, entende? É mais do mesmo, só bem feitinho, contar caloria e tal, mas são coisas que você já acha por aí. Então não tem um grande diferencial. A não ser que ele seja o nutricionista das famosas. Aí já tem um diferencial para brincar, né? Surgiu uma ideia aqui, vou ter que anotar antes que eu esqueça. Isso aí, galera. Deixa eu comentar uma coisa com vocês que é muito legal. Vocês já perceberam isso? Eu falei isso lá no nosso encontro no Rio pro pessoal todo. Quando a gente se coloca no modo aprendizado, o modo aprendizado, que é o jeito que você deixa o seu cérebro, você não aprende e só raciocina em relação ao que você está ouvindo. O que você vai perceber é que você vai ter vários insights, mesmo que estejam muito longe do que está sendo falado, porque você está no modo ativo ali de aprendizado. Seu cérebro fica ligado, sabe? E aí você consegue ter os insights, vai anotando, tá? Uma dica que eu dou pra vocês, galera, já que a gente vai fazer essas lives das quintas-feiras às 20 horas, venham com desktop, com notebook mesmo, e com um caderninho do lado, vai anotando ali os melhores pontos, alguma coisa assim, tá? Porque vai ser muito importante, isso vai te ajudar demais.
Segredo número 10. Russell conta o caso de quando ele limpava o carro do pai. Ele era criança, ia ganhar umas gorjetinhas lá do pai, uma mesadinha. Aí ele virava, pai, terminei, vai lá ver. Aí ele só virava pro Russell e falava assim, Russell, você tá orgulhoso do seu trabalho? Você tá orgulhoso do trabalho que você fez? Tá brilhando assim? Você tá com orgulho, vontade de mostrar pra alguém? Se tiver, eu não preciso nem olhar. É isso. E aí o pai do Russell ensinou isso pra ele. E aí a gente traz isso muito pro marketing. Você tá orgulhoso do que você tá vendendo? Você chama seus pais e fala assim, eu tô vendendo isso aqui? Mas se não, é bom você repensar. É bom você focar em um negócio de longo prazo que você tem orgulho. E esse orgulho vai fazer você ter ainda mais confiança e vai vender mais. Entendeu? Então, fica aí a jogada do você tá orgulhoso disso? Sempre pensar nisso, né? Então, ó, limpando o carro. Russell, você tá orgulhoso disso? Você tá orgulhoso disso? Tá feito, tá pronto, né? No marketing, vai aparecer muitas oportunidades de tentar cortar atalhos, de vender coisas que não existem, vender uns negócios nada a ver de loteria, de não sei o que, galera, né? Você tá orgulhoso disso? Né? Se não tá orgulhoso, de faz drop e não entrega, você tá orgulhoso disso? Você conta isso pros outros, né? Se não, repense, né? Você acha que você tem potencial para mais. Vamos lá. Segredo número 11, torne-se a prova de roubo. Pessoal, aqui eu já quero fazer um adendo, uma nota minha, tá? Uma observação minha, que é o seguinte. Quando você cria, por exemplo, um negócio de dropshipping, um negócio de PLR, que é o private, para quem não sabe, dropshipping, acho que todo mundo já sabe, tá? O que é você fazer um e-commerce sem estoque. Você só emite o pedido e já entrega, né? PLR é Private Label Rights. Basicamente, você compra os direitos, vai lá e compra o direito de ter aquele book e revendê-lo, né? Aí, a maioria dos PLRs que existem hoje, a maioria, tá? Elas consistem em um vídeo de vendas e e-books. Galera, isso é extremamente copiável, né? A galera faz muito isso, inclusive. A gente escuta vários casos do pessoal que vai lá, baixa o vídeo, baixa os e-books, pronto. É como se fosse dele e começa a vender agora. Tá vendo que a barreira de entrada é muito baixa? Dropship é a mesma coisa. Nós de infoprodutos, a gente comenta muito com os amigos. Ó, tô com produto tal, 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 me dá um help aqui. Pessoal de dropshipping, não fala pro amigo qual que é a loja dele. Por quê? Porque senão ele vai lá, encontra o fornecedor na AliExpress, ou onde quer que seja, copia, não tem barreira de entrada. Ele vai, procura já as imagens do produto tal, e começa a vender também. E aí atrapalha ele no leilão, começa a ser concorrente. Entendeu? Então, existem alguns negócios que são interessantes, você pode fazer uma grana e tal, mas não são negócios duradouros se você não fizer da forma correta. Então, tente sempre criar algo à prova de roubo. E aí o Russell fala, quanto mais você coloca diferenciais, mais tem a parte da equipe envolvida, mais tem a sua energia. Então, por exemplo, uma pessoa pode copiar as minhas lives do Livros da Gringa, mas eu acho que vai ser uma barreira de entrada bem difícil, o cara não vai conseguir ler isso aqui a cada 15 dias, né? Ele não vai conseguir ler mais de 20 livros num ano, igual eu faço, livros traduzidos, ele não vai conseguir escrever, igual eu mostrei para quem estava vendo meus stories, 281 slides, que aí eu mando para os designers transformarem em e-book, entendeu? Talvez ele não vai ter equipe de e-book para deixar tão bonito, talvez ele não vai ter, tipo assim, mesmo a minha didática, porque eu dei 6 ou 7 anos de aula de matemática, então eu aprendi como tornar o que o pessoal acha difícil, fácil, entendeu? Então você tem que pensar em formas, tá, tangíveis ou intangíveis, de você fazer um negócio que seja a prova de roubo. E aí o Russell comenta, né? As pessoas podem copiar suas coisas, mas não podem copiar o seu fire, o seu fogo. Não tinha como traduzir isso direito, mas a sua essência, energia, o seu jeitão, o que você criou, entende? Né? O seu todo. E aí ele cita, quando ele criou a ClickFunnels, ele ficou com muito medo da questão dos códigos. Ele falava assim, cara, a gente vai criar isso aqui, vão roubar os nossos códigos, vão copiar e tal. E ele falou, cara, mas a maioria dessas coisas que a gente está fazendo já tem open source. O pessoal já tem acesso. E aí ele foi percebendo que não era sobre códigos. A ClickFunnels cresceu como cresceu por causa do Russell. Então o Russell fazia os webinários e no final vendia a ClickFunnels. O Russell que tinha a comunidade dos funnel hackers. E lá eles usam a ClickFunnels. Entendeu? A energia do Russell que cativa como um todo. Entende? A gente criou aqui a MakeFunnels no Brasil, que é a adaptação da ClickFunnels para o mercado brasileiro, né? Mas, cara, não é sobre código.
Entende? É a gente apresentar uma proposta boa para o pessoal do Brasil, adaptado para cá, para os valores em reais. Entende? Então, tipo, não é só sobre códigos ou coisas assim. Então, ó, como eu falei, tem a minha nota aí, ó, minhas observações, né, sobre coisas como dropshipping, PLRs. São ótimos para você fazer uma grana, tá? São ótimos de entrada, mas talvez não sejam negócios duradouros. Então, fiquem muito atentos com isso, código de barreira de entrada. E se você fizer um PLR, não fica só focado nos e-books, entende? Pega, contrata uma pessoa para ser o seu personagem atrativo, ser a cara do seu negócio, seu vídeo de vendas. Crie um curso baseado naquilo, não fica só nos e-books. Aí você tem um puta diferencial. Aí você tem realmente um produto que é seu, entendeu? Fica mais à prova de roubos, né? Então, ó, foque nas partes da prova de cópia. Equipe, caráter, mensagem, energia. Tenha um negócio que tenha diferenciação em relação aos seus concorrentes, tá? Basicamente isso. Deixa eu ler aqui. O problema da zona maluca é que não gera credibilidade. Perfeito. Já tô no caderno aqui. Calma, vida água. Kaique é top em PLR. Kaique é foda em PLR mesmo. Tá lá no nosso grupo. Quarta-feira que vem, inclusive, a gente tem call sobre contingência. 5 pessoas vão participar, o Kaique é um deles, tio Vini é outro, enfim, então a galera é foda, ó. As pessoas têm pouca confiança em si próprio, verdade, se fosse só por isso, as big techs já teriam falido há tempos. PLR é só e-book? Não, Adriel, é isso que eu tava explicando. PLR é você comprar os direitos, mas a maioria das pessoas só pegam e fazem um vídeo de vendas e entregam só e-books. E eu falei, isso aí é muito copiável, roubável, né, digamos assim. Então, tente criar um curso, tente criar algo a mais. Os direitos são seus, entendeu? Vamos lá. Nossa Senhora. O manifesto. Galera, o manifesto é um jeito... Ó, quem faz isso muito bem aqui, o manifesto, a criação de comunidade e tal, é o Thiago Fint. Thiago Fint deita e rola nesse conceito aqui. Que ele, o Russell fala muito desse conceito no livro Expert Secrets, tá? É o segundo livro da... Nossa Senhora, trombei aqui nos fios. Não caiu nada não, né? No Expert Secrets, que ele foca muito na questão do expert mesmo, da criação de comunidade, de tribos. Então, quando ele cria Eu Sou Outlier, Brindaremos, o que mais que ele fala? Ele fala algumas outras coisas aí de se vestir mal, como que é, gente? Quem sabe digita aí pra gente. Ele cria várias coisas que geram uma tribo. É meio que o manifesto dele, é como ele se posiciona e permite que outras pessoas também se posicionem. Tanto é que muita gente reposta, marca ele e tal, entendeu? Ele criou uma forma das pessoas se identificarem, deixa eu pensar aqui, se comunicarem bem ali com a ideia dele, com a mensagem dele, entende? Então, ó, o manifesto pro Russell, né? A maioria das pessoas tem muito medo de sair da zona de conforto e mudar. E para elas, o futuro é muito incerto, muito desconhecido. O que é que seu manifesto tem que fazer? Seu manifesto tem que definir a sua causa, o que é seu propósito como um todo, e dar a ela uma visão de futuro, porque o pessoal tem medo do futuro, do desconhecido. Você tem que dar para ela, ó, vamos para cá, entendeu? Esse é o objetivo do manifesto. Como isso aqui fica muito intangível para vocês não entenderem e tal, no próximo slide eu coloquei o mini manifesto do Russell. Ele criou um mini manifesto para colocar em fundo de celular, coisas menores, tá? Mas dá para você pegar a essência. O manifesto é aquilo ali, só que maior, entendeu? Aí ia tomar muito tempo se eu ficar traduzindo aqui com vocês, tá? Todos os negócios têm que ter um manifesto, é como você se posiciona, né? E esse manifesto tem que deixar claro quem você é e quem você não é. Porque assim você atrai e também repele quem você não quer. O Russell faz isso muito bem, falando o seguinte... Nós somos as empresas que faturam desde o dia 1. A gente não procura investimento, a gente não procura nada disso. Nós somos os empreendedores focados em resultados. E aí ele está sempre repelindo aquela galera, tipo assim, ah, vou criar aqui alguma coisa, vou conseguir investimento e depois eu começo a vender. Não é esse o propósito dele, não é essa a ideia que ele passa, entende? Aí, ó, ele coloca assim, anuncie para o mundo o que você é, o que você defende... E o porquê o seu movimento é melhor do que o seu inimigo. Não é inimigo no sentido horrível da palavra, galera. Por exemplo, no caso do Russell, quem prega que você tem que conseguir investimentos e tal é meio que o inimigo da causa dele, entendeu? Então não é algo pesado na palavra inimigo, mas não tinha outra definição melhor, tá?
Então, ó, coloquei o mini manifesto do Russell aí, ó. Vamos traduzir juntos, ó. Eu sou um funner hacker, né? Eu defino meu próprio destino. Eu crio a minha própria sorte. Eu construo meus próprios impérios. Eu mudo o mundo. Eu estou apenas um funil de... O que, que é isso? É a big idea dele, do ClickFunnels, é o seguinte. Quando você acerta um funil, você rebenta, sabe? Então, basicamente, você não está acertando ainda. Mas quando você acertar, você vai estourar. Então, você está apenas um funil de ficar rico, de impactar, de se tornar o mais famoso da sua área. Estou apenas em um funil de... É a big idea dele ali. Deixa eu ver o que, que vocês digitaram. Ah, é mulambo, é isso mesmo. Deixa eu ver. Valeu, Thiagão. Você entrega um conteúdo muito foda, a gente está indo na sua mentoria. Valeu demais. Thiago Finch está desaparecido. Ele sumiu? É, mulambo, é isso mesmo. Pegou tudo do Expert Secrets, criação de tribos, personalidade. Sim, ele mandou. Foi o cara que mais conseguiu usar bem o Expert Secrets. Foi o Thiago Finch, de todos que eu já vi até hoje. Não ande igual mulambo. Pablo Marçal também faz muito isso com a comunidade dele. Faz isso muito bem também. Não é porque eu trabalho em casa que trabalho igual mulambo. Ficou clássica essa, né? Vai ficar salvo. Ícaro de Carvalho também. Ícaro de Carvalho também. Tá vendo que são pessoas sempre muito polarizadas? Não são pessoas que ficam em cima do muro? Ou elas vêm pra cá ou pra cá, mas elas ficam ali. E aí sempre essas pessoas que se destacam, elas vão ter os adoradores e os haters. E vai ter uma coisa que a gente vai falar sobre isso aqui. Tem um capítulo que chama polaridade, inclusive, tá? Que quando você se polariza ali, coloca o seu pé em um dos lados, fala, eu tô aqui, né? Vai ter hater. Só que quando você faz isso, os que te amam vão amar 10 vezes mais. Por você ser daquele jeito, né? O Ícaro de Carvalho é muito polêmico, ele faz isso muito bem, de forma brilhante. Entende? Eu adoro o conteúdo dele. É... Imagina a facilidade que seria aprender matemática com o Fernando. Uai, eu gostava de ensinar. Eu achava bom. Eu com números, nossa senhora, eu era feliz. Vamos lá, galera. Deixa eu ver quanto tempo já foi de live aqui. Meu Deus, 1 hora, hein? Vocês estão aguentando firme. 100 pessoas aqui firme comigo. Parabéns. Vamos lá, galera. Ó, nossa, eu nem falei nada, né? Segredo número 13. Vender é a única coisa que importa. Então, ele bate muito na tecla das empresas que começam com muita firulinha. Né? Tem um amigo meu que fala muita groselinha. Eu acho que... Muita groselinha, né? É, vender é a única coisa que importa. Galera, quando você começa uma empresa, você fica pensando, nossa, qual que vai ser o meu branding? Como que vai ser o meu slogan? Qual logo que eu vou usar? Meu site não está perfeito. Meu posicionamento, como que vai ser? É o manual de branding, as cores combinam ou não, o cara fica perdendo um tempo danado. Nossa, minha equipe não está perfeita e tal. Cara, primeiro dia, vende. Vende. Vende o seu produto ainda ok. Vai ter uma taxa de reembolso, não vai estar do jeito que você espera e tal. Mas vende, começa a vender. Grana entrando, você começa a fazer coisas ainda melhores. Mas já começa vendendo, logo de cara. Valida a sua ideia, faz testes. Teste deu bom, você sabe o rumo de ir. Teste deu ruim, você sabe o rumo de não ir. Você vai para outros caminhos, entende? Testa. Vende desde o primeiro dia. É a única coisa que interessa. Frase do amigo dele, ó. Michael Masterson. Esse eu não conheço. Não sei se ele é famoso ou não. A única coisa que importa se você quer começar do zero e ir para milhões de dólares são as vendas. Vendas são a única coisa que importa. Ele repete. Baixa na tecla. Ponto final. Aí, ó, muita gente no começo quer um website perfeito, quer um escritório todo planejado, bonitão, com mesa de ping-pong, com puffs, quer fazer o plano ideal de marketing, quer fazer a marca, o portfólio da marca lá, como que chama, tipo assim, do branding mesmo, as cores que combinam, qual tipografia, manual de marca, né, acho que é isso, o design, a logo, gente, o foco é a venda. Essas coisas são aprimoramentos que podem vir para gerar mais vendas. Ponto final. Vendeu, continua melhorando para vender mais. Esquece. Todo mundo tem que ter a consciência de que o intuito é vender. E aí, ó, comece a vender e ver o que funciona e o que não funciona. Qual caminho que você tem que trilhar. Otimizações vêm depois. Aí você melhora para vender mais, porque o intuito é vender. Tá? Aí o Russell recomenda, né? Inclusive já conectado com aquele capítulo lá, que eu acho que era o 2 ou 3.
que é o da maçã, o que que interessa lá? O webinário semanal. O Russell fala, um dia por semana, foca 100% em venda. Todo mundo. Galera, equipe, imagina. Reunião, 9 da manhã, todo mundo. Pessoal, hoje é o dia da venda. Fulano vai ficar no suporte, ciclano vai estar respondendo comentários. E assim vai, né? Vai jogando. O que vocês estão... Para de falar fofoca aí, que eu parei aqui, ó, pra eu ler. Eu adoro. Foi o caos do Marício. Ó, me perdi, cara. O meu namorado fala que eu sou muito Maria Fifi, mas eu gosto do fofoquinha. Para com fofoca aí. Ok, ok. O que eu tava contando, gente? Eu me perdi mesmo. Ah, juntou a equipe. Fala, pessoal, hoje a gente vai vender. Ponto final. Fulano, você vai ficar responsável pelo suporte para vender. Ciclano, Instagram, vamos postar stories para venda. Um dia na semana é para venda, é para dar picos, tá? E aí ele fala, uma das coisas que você tem que deixar muito claras para todo mundo que entra na sua empresa. O seu primeiro intuito é vender. As suas funções vão gerar vendas direta ou indiretamente. Ponto final. Entende? É isso, tem que deixar muito claro para todo mundo, tá? Vamos para o segredo número 14. Daqui a pouquinho a gente já está no meio, tá? Cara, é muito conteúdo, né? Mas é aquele tipo de live, cara, que muda o seu jogo. Não estou falando por mim, não. Eu sou um mero intermediário do conhecimento aqui. Porque esse livro é muito foda mesmo, tá? Os conceitos do Russell são muito, muito pesados. Muito bons, muito bons. Mudam o jogo. Vamos lá. Por que oferecer com frequência? Nesse tópico aqui, o Russell fala o seguinte... Muitas das vezes a gente tem a falsa ilusão de que todo mundo que está na sua lista ali, porque você já mandou muito e-mail, todo mundo que é seguidor seu, todo mundo já viu um pitch de venda seu, né? E daquele produto seu principal. Cara, e não é bem assim. Muitas pessoas talvez não viram ou não viram em um momento que ela estava preparada, porque o fator emoção é muito importante para a venda. Então a pessoa quando está no estado emotivo, aí ela vem... E com a razão ela justifica, não, tem que comprar por isso, assim, assim, assado. Então talvez naquele momento ela simplesmente estava vendo, mas não estava, sabe, não se emocionou, enfim. Então, sempre ofereça com frequência. E aí ele conta o caso da ClickFunnels antes de subir o preço. Ele falou assim, cara, a gente já ofereceu tanto esse plano da ClickFunnels aqui para a minha base, para os meus seguidores, para os meus inscritos, mas vamos fazer uma última vez, né? E aí ele tornou um evento, né, antes de subir o preço. Galera... Olha que doido, o que aconteceu? Não presuma que todos já viram seu pitch, né? O caso da ClickFunnels, ele foi e fez um último evento, ele criou um mega do evento, falou, vai subir o preço, criou uma urgência, escassez, coisas que fazem as pessoas prestarem atenção, o fear of missing out, o FOMO, né? Que é o medo de perder, é muito forte no ser humano. Use isso a todo momento, tá? E gerou 7.500 inscrições na ClickFunnels. Isso aí, galera... Deu 750 mil dólares, tá? Nessa última tentativa dele. E ele já tinha, na cabeça dele, já tinha mostrado, feito pitch para todo mundo, tá? Então, nesse evento aí, ele conseguiu mais 750 mil dólares. E aí ele fala, né? Sempre faça os seus pitches ali no final dos seus webinários. E sempre dura durante um ano. Se você puder fazer o mesmo, no meu caso aqui, eu não vou fazer o mesmo. Não vem na minha metodologia. Vai me dar um pouco mais de trabalho, porque são sempre... novos conteúdos, né? Mas no final, faz o seu pitch ali, daquele seu produto, enfim, faz uma puta de uma oferta com urgência e escassez. Pessoal, deixa eu passar uma observação aqui para vocês. No começo, quando eu vendia as minhas coisas, eu ficava com peso na consciência de usar demais de gatilhos, de usar demais, tipo assim, de oferecer demais. Hoje, eu cheguei à seguinte conclusão, cara, os meus produtos são muito bons. Muito, muito bom. Eu sou muito detalhista, eu não gosto de fazer as coisas pela metade, mal feito. Meus produtos são muito bons. É um favor que eu faço se eu forçar o cara ali o máximo a prestar atenção no meu conteúdo, fazer uma oferta irresistível para ele, colocar escassez e urgência real para ele agir. Porque, cara, ó, pensa comigo. Teve um evento que eu fui, o Infinity Live, que mudou minha vida. Eu conto que antes eu tive 7 negócios que fracassaram. E aí eu tava vendo esse evento, que era do meu agora amigo Renato Moreira, que até então era só um mentor distante, e aí eu tava vendo, cara, eu tô sem grana, tô apertado, meus 7 negócios fracassados, eu dava aula de matemática de manhã, de tarde, empreendia à noite, né? Então, não me sobrava muita grana, porque eu já gastava muito, e os negócios estavam dando errado, então os meus testes estavam dando errado. E aí eu tava apertado de grana, e aí, graças a Deus, o Renato Moreira fez muito bem feito
um lançamento meteórico, com urgência, com escassez, com gatilhos, e eu comprei o ingresso para o evento dele. Graças a Deus. E aí eu fui nesse evento, cara, e mudou minha vida. Nesse evento lá, não por causa das palestras, só dos conteúdos técnicos, digamos assim, foram muito bons, mas porque lá eu conheci várias pessoas. Teve um momento lá que perguntaram assim: quem aí vende todo dia? Uma galera, foi quase uma ola, assim, levantou a mão. Eu falei: cara, essa galera não é melhor do que eu. Nem um pouco. Eu não sou mais esforçado que eu. O que está acontecendo? Por que que eles estão vendendo e eu não todos os dias? E aí, ao longo desses 3 dias do evento, eu lembro que mudou a minha chavinha de: cara, todos os produtos que eu criei, serviços que eu criei nesses 7 negócios que deram errados eram muito bons. Não era porque estava faltando uma featurezinha, estava faltando um ajuste, uma nova ferramenta, ou mudar o produto, o design. Não era isso. É porque eu não sei vender. Eu não sei pegar pessoas desconhecidas e torná-las fãs ávidas para ter aquele produto. Usar os gatilhos certos para criar aquela vontade enorme dele comprar. Uma vez que caiu de verdade essa cortina para mim, pessoal, eu comecei a estudar tanto. Você sabe, eu sou bem nerd, gosto de ler e tal. Aí, cara, foi... Aí estourou. Eu estudei marketing e vendas, assim, horrores. Madrugada adentro, né? Aí as coisas mudaram, entendeu? Então, fica a dica para vocês sobre essa questão, sobre pitch, sobre usar de gatilhos. Se a primeira coisa, você tem que fazer um produto muito bom. Senão você vai foder com a galera mesmo. Fez um produto muito bom? Cara, usa dos artifícios que você precisar, de forma ética, obviamente. Mas, cara, o ser humano sempre tenta protelar. Faz ele comprar, vai ajudar ele. Ele tem 7 dias para ter reembolso se não gostar, entendeu? Dá o seu máximo. Esse recado é importante para vocês, tá? Vamos lá. Aí ele conta o caso desse Deegan Smith, que ele tem cursos de relacionamento. E aí ele fala, cara, ele manda 9 e-mails por dia. E aí ele contou pro Russell: Russell, você precisa entender uma coisa. Os clientes que estão na minha lista estão com finalidade de entretenimento apenas, quer aprender alguma coisa, uma cantada, uma posição na cama, não sei o quê. A maioria deles tem namoradas e querem aprender, mas não estão com alguma dor. Eles não estão solteiros para precisar, por exemplo, conquistar gatas, enfim, né? Aí ele fala, quando suas namoradas terminam o namoro, é quando o que eu vendo realmente importa. E eu preciso ter certeza de que no instante que isso aconteça, no instante que ele tem dor, eu quero estar no topo dos e-mails. Eu quero que ele veja que eu sou a solução. Então, por isso que ele oferece com tanta frequência. Né? Muito legal. E aí o Russell conclui. Você nunca vai saber qual que é o momento de dor de verdade. Né? Então, por exemplo, nosso software de criação de páginas e tal, de funis. Você nunca vai saber quando a pessoa vai precisar de um botão com delay, com quiz, não sei o quê. Você tem que estar oferecendo. Porque quando ele travou em alguma coisa, ele falou, a Make Funnels tem. Entende? Deixa eu ver o que mais vocês estão falando aí de bom. Deixa eu ver. Oh, não conheço o Michael Masterson. Isso eu não conheço. Deixa eu ver. Caralho, velho, muita coisa. Nossa, gente. Vocês digitaram... Deixa eu ver. Estamos juntos até depois do fim. Thiago Finch casou com a Bárbara, tá com gêmeos na Disney. Quem fica em cima do muro não atrai um público fiel, verdade. Fernando ensinando forma de básico. Caso do Maurício. Ah, eu vi. Foi o negócio lá do Superman, não foi? É, você colocou ali. Meu com mil, se eu tá quanto. Foco em vendas. Michael Masterson é copywriter e autor. Ah, é do CopyLogic. Eu conheço o livro, não lembrava que era ele. Boa. Dica para matar o Fernando de raiva. Preciso te dizer uma coisa mais tarde. Bela, não faz isso. Live vai ficar salva? Não vou te contar, André Vitor. Mas sério que você não sabe o que aconteceu com o Finch? Hoje a equipe dele deixou escapar o BO que deu. Não sei, cara. Não, não faz isso. Eu sou curioso. Famoso medo de perder o bonde. Boa ideia sempre fazer oferta. É legal. Eu também estava nessa dúvida para ficar ofertando sempre. Estou nessa pegada aí. Trabalhando o dia todo e tentando à noite. Mas todo... Foda, porque ficamos cansados. Rafael, vou passar um recado para você. Rafael Schultz aí. Eu acho que não é só você, tá? Isso é muito comum. Galera, entendam o seguinte. Vai ter momentos na sua vida que as coisas vão estar totalmente desbalanceadas. E tá tudo bem, tá? Eu já tive, anos atrás, dando aula de manhã, de tarde, preparando prova e tal. Eu empreendia, gravava minhas coisas e tal. Tudo até de madrugada. Se vocês olharem no YouTube aí, o meu curso dá sem código, galera. Eu tô com uma olheira, parecendo um panda.
Dá até dó alguns vídeos que você assiste, né? Por quê? Eu ficava gravando até 3 da manhã e eu acordava 5h45 porque eu ia dar aula 7 da manhã, entende? Eu queria dar a melhor aula possível que eu pudesse, melhor aula possível. E aí, galera, tipo, aquele momento foi muito difícil, mas depois as coisas melhoraram. E hoje é muito mais tranquilo. Hoje eu consigo dormir a hora que eu quiser, quantas horas eu quiser, entende? Então fica esse recado aí, Rafa. Desanima não. E tudo que você tá passando, cara, lá na frente vai fazer sentido. Tem um vídeo que eu gosto demais do Steve Jobs lá em Stanford, né, que ele fala assim, você não consegue olhar o que tá acontecendo agora e juntar os pontos. Mas você consegue depois, no futuro, olhar para trás e entender como que os pontos se juntaram. É, por exemplo, eu ter dado aula, o tanto que junta hoje com o que eu tô fazendo, a minha paixão de empreendedorismo e de educação tá juntada, por exemplo, nesse projeto. Você consegue olhar para trás e entende tudo o que aconteceu, tá? Então, só um papo aí, porque eu já estive no seu lugar e é foda, né? As olheiras de orgulho do Brasão, exatamente, cara. Tenho orgulho dessas olheirinhas aqui, mas elas já foram muito pior. Vamos lá. Ó, segredo número 15, pessoal. Estamos chegando quase na metade, ó. Metade seria aí do 16 pro 17, né? A arrogância do primeiro acerto. Isso aqui eu vejo com tanta frequência, pessoal, mas tanta frequência. Pessoal, tem muita gente... Principalmente nos mercados de entrada, né, que seriam afiliação, dropshipping, PLR, o cara vai e acerta uma puta oferta. Rebenta, escala pra caralho no dia, né? E aí contrata equipe, muda de vida, enfim, só troca de carro, cara, outro patamar, começa a viajar, não sei o quê. De repente, aquele produto que ele estava vendendo ali, some o ROI. Né? Por vários motivos, tipo assim, a oferta meio que esgotou, ou entraram concorrentes, enfim, por algum motivo, para de funcionar. E aí, esse cara estava numa arrogância gigantesca, achando que tudo dá certo. E ele não consegue perceber que existiam fatores externos que podem ter contribuído com aquele acerto dele. Então, talvez, ó, por exemplo, tem um amigo meu que é muito bom hoje, mas eu vou citar o exemplo dele, dando uma mudada, o Pedrão. O Pedrão com 15 anos, 15 ou 16 anos, né, então... É, hoje ele deve estar com uns 22, eu acho, chutando. Então, uns 7 anos atrás, ele ouviu falar que vender e-book dava dinheiro na internet, né? E aí ele começou a afiliar, criou produtos, não sei o quê. Ele criou um e-book para calvície, dicas de calvície e tal, saca? E aí ele foi, criou esse e-book e começou a vender. Em um ano, menos de um ano, ele fez o primeiro milhão. Ele tinha 15 para 16 anos, né? E aí, cara, tipo, imagina se o Pedrão não fosse o cara centrado que ele é. Tá sempre estudando, humilde, procurando as coisas. Vamos mudar, vamos supor que ele fosse esses caras que acertam uma vez e muda de vida, vira ostentação, caralho, a quatro. Cara, aquela época ele só acertou, e a gente comenta muito disso, porque ali qualquer coisa que você vendesse estava bom, entende? Naquele tempo lá atrás. Custo por clique era ridículo, CPM era ridículo. Uma galera que ficou melhorada naquela época, você não escuta nem o nome hoje, não existe mais. Entende? Então mantenham a sua humildade, não importa o que aconteça aí, porque não quer dizer que você vai acertar sempre, tá, meu amiguinho? Então, talvez você tenha acertado por fatores que você desconhece, entende? Que você tem sim o seu mérito, mas talvez você não vai conseguir repetir ele sempre, então cuidado, né? Então, ó, primeira grande vitória, o Russell fala, né, um perigo quando a pessoa se sente invencível, que aí ela quebra muito a cara. E aí ela fica tão arrogante que ela não vê fatores externos. Que talvez aquilo ali estava ajudando, não sei o quê, entende? E aí, ó, isso, essa arrogância dele, o Russell fala, permanece até que ele atinge o fundo do poço. E aí ele vai ter a oportunidade de reconstruir, de realmente ver o que importa, reaprender. Mas tomar cuidado porque talvez ele caia no fundo do poço de novo, né? E aí quando ele sobe, finalmente ele tem, como que ele chama? Ah, ele falou assim, a dádiva da humildade, né? Finalmente ele alcança a dádiva da humildade. Então, sempre mantenham essa humildade. Tem um cara que eu admiro demais, gente, que tá lá no meu grupo, que é um amigo meu, que é o Rafa Borne. Cara, é uma inteligência, assim, bizarra. É até difícil de conversar alguns assuntos com ele, de tão acima que o cara é. Se você vê a humildade do cara, cara, tipo assim, é impressionante. Pra mim, ele é uma referência nesse quesito, sabe? Eu gosto demais, demais, e aprendo muito com ele. Frase que ele colocou, o orgulho quase garante que o ciclo do fracasso aconteça com você. Então, faça o que for preciso ser feito para permanecer humilde e sempre aprendendo. Tá? Então, não interessa. Galera, estudo é diário.
Não interessa onde você esteja, tá? Você consegue aprender mais. Mais pra frente vai ter um conceito muito legal que eu adoro, Tony Robbins que fala, que é o seguinte: uma década em um dia. Uma década em um dia. O que ele quer dizer com isso? As pessoas ficam muito boas durante uma década aprendendo alguma coisa, então elas criam um livro que você consegue ler em um dia e absorver aquele conhecimento. Então, por que cargas d'água você não estuda horrores? Por que você não faz cursos, livros sempre? Para você pegar essa década de outra pessoa e colocar na sua cabeça. Entende? Vamos lá. Deixa eu ler aqui. Teve live 10? Teve live 10, que foi a parte 2 do The Ultimate Sales Letter. Sou mãe de 3 crianças, estou grávida do 4º, sou terapeuta, faço lançamento, não tenho equipe, trabalho em casa. No final a conta fecha, não desista. Boa, Renata. Nossa senhora. É isso que eu acho bom. Boa. Não tenho a menor dúvida que a Renata ainda vai se dar muito bem, gente. Isso pra mim já é uma definição de sucesso, né? Mas ela ainda vai ter mais sucesso em relação ao que ela tá querendo, sabe? Ter mais liberdade, seja financeira, seja pra ficar com os filhos. Tenho certeza disso. Cara, teve aula na mesma universidade onde Robert Cialdini foi professor, imagina aí. Como você sabe disso? Cara, eu estudei na Arizona State University, né? Ou... Cara, eu lembro que a gente foi na aula de marketing e aí um professor entrou lá e falou: olha, o fulano de tal e tal, isso 2012, né? Eu ainda nem conhecia quem era Robert Cialdini. Fulano de tal não vai poder continuar porque ele aposentou, todo mundo... Ah! Gente... Eu nunca vi o pessoal ficar tão, tipo assim, com um professor, sabe? Nossa, esse cara devia ser muito pica. Aí, tempos depois, acho que foi, tipo assim... Cara, eu acho que foi 6, 8 meses depois, eu descobri. O cara era o Robert Cialdini. Robert Cialdini dava aula na Arizona State University. Quase que sem querer, eu tive aula com o homem. Pensa, gente. Nossa senhora, ia pôr no meu currículo. Aluno do Robert Cialdini, do Armas da Persuasão e do Pressuasão. Ou seja, estar em constante aprendizado, sempre se atualizando em relação às mudanças do mercado. Brazão, você sabe dizer se o mercado de PLR ainda está aquecido nos Estados Unidos? Cara, não sei se eu dou um spoiler. Você me deixa nas dúvidas aqui do que falar. PLR normalmente é melhor você pegar dos Estados Unidos para cá. Os Estados Unidos está na quinta onda do digital, tá? Eu falo mais com vocês disso outro dia. Porque vai ter o meu, a quinta onda do digital, tá bom? Chumba ou ouro? Não vou dar spoiler, não. Galera, esse aqui é muito legal. Basicamente, ele fala o seguinte. Quando você for lançar algo, tipo assim, ah, tô fazendo uma ferramenta. Cara, ela provavelmente nunca vai estar do jeito que você quer. Você sempre vai querer uma coisa a mais, uma coisa a mais. Se você não colocar uma meta, uma data, ó, no dia tal eu vou colocar o ar, entende? Nossa, eu tô falando muito, entende. Vou colocar no ar. Você não vai chegar naquele momento. Então, ele fala, cara, coloca uma data, faz um mega evento, divulga isso. Porque aí, você vai focar no que é chumbo e no que é ouro. Como assim? Você tem 100 tarefas lá, que você colocou no seu to-doist, né? Vamos supor. E aí, você vai perceber que, nossa, para esse prazo que eu tenho agora, que eu coloquei, eu não vou conseguir fazer as 100. Aí, você começa a perceber o que é chumbo, o que é ouro, o que realmente é necessário de estar nessa primeira versão, o que realmente faz a diferença. Se você deixa sem meta ali de lançamento, sem data, sem prazo, chumbo e ouro se misturam, você não sabe o que é o que. Você vai tentar fazer tudo, talvez você deixe um puta ouro para depois que não poderia. Entendeu o conceito, o que ele quis passar aqui? Então, ó, coloque para... ele cita o prazo do lançamento da ClickFunnels, ele fez a mesma coisa, né? Ele nunca teria a ClickFunnels do jeito que ele quer, até hoje não deve estar do jeito que ele quer. Mas ele colocou um prazo, fez um mega evento, avisou todo mundo e ele teve que se virar. Viraram noites, colocaram só o que importava no ar, fizeram o que a gente chama de MVP, Produto Mínimo Viável. Né? Transforme prazos fáceis em apertados. Anuncie, crie evento, vai selecionar o que é chumbo e o que é ouro. Então ele fala assim, cara, se você está com os prazos muito grandes, você vai confundir o que é chumbo e o que é ouro. Aperta um pouquinho mais, porque aí vai ser uma tarefa que você vai ter que selecionar, vai ter que falar, isso aqui é essencial, isso aqui não é. Tá? Então aí se lança. Segredo 17, o risco em criar mercados. Deixa eu ver aqui. Ele viu suas lives nos livros, por isso que ele sabe, esqueceu que você... Ah, contei? Eu não lembrava, não.
que você acha dos perpétuos aqui no Brasil? Cara, ó, eu vou fazer uma comparação com vocês. Qual é a minha visão hoje de perpétuo e de lançamento, tá? E é estranho você ouvir eu falar isso, porque a gente tem eu fui coprodutor do maior lançamento da história da Monetize em números de vendas por minuto. E eu falo para vocês, eu não acho que você ter só coisas de lançamento, é o ideal. Como que você faz um bom lançamento? Tendo concomitantemente, nossa, arrasta para cima, um produto no perpétuo. Como assim, Brazão? Quando você tem um produto no perpétuo acontecendo, você já tem as vendas acontecendo, você já tem o seu lucro ali, só que você vai tendo muitas pessoas que vão tendo o primeiro contato com você, você vai tendo residual muito grande, as pessoas que sobraram e tal. E aí, quando você vai tendo esse perpétuo, a sua base vai aumentando muito. Aí chega num momento de lançamento, muita gente te conhece, muita gente gosta de você, muita gente gosta do seu conteúdo, e aí você vai ter um belíssimo de um lançamento. O Matheus Russi, não sei quem de vocês segue ele. Quem não segue, eu tô tentando lembrar. Me fala aí se é com H ou não, o Matheus Russi. Russi é com dois Cs, tá? Eu acho que é com H. Procura depois no Instagram, é um cara que compensa muito vocês seguirem. Ele tá no meu grupo lá, no nosso grupo de network. Ele até palestrou lá no Rio pra gente. E ele fala um negócio que é muito legal. Matheus Russi foi gestor de tráfego dos dois maiores lançamentos da história do Brasil, de cursos, né? Que são os do Paulo Marçal, ele que fez o tráfego. E ele fala, cara, o segredo de um lançamento é o que foi feito antes, é o plantio, é a semeadura, né? Então é o que você fez antes. Então nesse caso de você ter um bom perpétuo, você vai fazendo um bom plantio, porque muita gente vai te conhecendo, vai seguindo você, vai ouvindo sua mensagem. Chega um lançamento, você tem muito tempo de contato, entrega um puta conteúdo, aí você consegue ter um pico de venda muito bom. Ele fala, é quase impossível você reverter um lançamento que não teve uma preparação antes. E o cara fez lançamentos, se eu não me engano, ele já fez, eu não sei se ele já fez 6, mas 5 eu tenho certeza. 5 lançamentos, 8 em 1, que são mais de 10 milhões em vendas em um dia. Ele já foi o gestor de tráfego de 5 lançamentos assim. Então ele sabe o que está falando, né? Nossa, pera aí que virou uns cílios nervosos aqui no meu olho. Bora. O risco em criar mercados. Esse aqui eu posso falar com experiência. Pessoal, eu praticamente criei um mercado... Nossa senhora, um capelão aqui, gente. Um mercado no Brasil, tentei, tá? Que foi o da Sem Código, anos atrás. Como que aconteceu isso? Vou contar pra vocês rapidinho. Eu tinha tido vários negócios e eu sempre tentava me virar muito bem, só que eu travava em programação. E aí um belo dia, no Contrata E e tal, o meu programador que estava comigo, que era o único, saiu do projeto e eu fiquei sem, tive que encerrar, fechei as portas. Contrata E era um concorrente do Get Ninjas, tá, para contratar profissionais liberais. Aí eu me prometi nesse dia, cara, eu não quero depender de mais ninguém, se é só programação que eu não domino, eu vou passar a dominar, eu vou aprender agora a programar. E aí eu comecei a pesquisar como programar e tava me dando tipo assim, cara, não é possível, aquela ansiedade jovem, né? Não é possível que eu vou ter que ficar 2 anos para aprender para chegar no nível que eu quero. Não estou satisfeito com isso. Será que não existem meios mais rápidos para aprender? E eu comecei a pesquisar. E aí, como eu sabia, como eu sei inglês, eu comecei a pesquisar muita ferramenta no exterior. E achei várias ferramentas que facilitavam o processo de criação de coisas sem código. E aí, cara, eu falei, nossa senhora, que sensacional. Só achei coisas no exterior, era foda. Como eu queria que já tivesse coisas no Brasil nessa época. E aí eu achei uma ferramenta que chama Bubble, que pra mim é a coisa mais sensacional do mundo, só que é muito cara, né, por 100 dólares e tal. Mas a Bubble era exatamente o que eu precisava. Eu conseguia criar as coisas usando banco de dados, usando lógica de programação, só que sem código, só com lógica mesmo. Então, por exemplo, ao clicar nesse botão, eu quero que você salve essas informações no banco de dados, na linha tal. Entendeu? Tá vendo que é a lógica de programação aplicada ali, só que sem que você tenha que digitar códigos. Eu falei, meu irmão... Que isso? Não é só eu que vou precisar disso aqui, não. Aí eu fiquei muito fera na Bubble e criei o curso da Sem Código, que inclusive hoje está no YouTube, quem quiser acessar de graça, porque me dava muito trabalho de suporte. Eu preferi depois vender curso dos outros, porque o povo queria e eu me sinto mal de não ajudar. Aí a pessoa estava no módulo 1 e queria criar uma rede social. Ah, velho, não tem o que fazer com você, né? Faz até o 10º projeto, aí você se ajuda. E era muito bobinho com relação a isso. Aí eu coloquei ele no YouTube, tá de graça aí. Mas o que, que eu falo para vocês?
Criar mercados é muito difícil. É muito melhor você chegar em mercados que já existem, que já tem concorrentes. Porque ali é uma prova de que tem vendas, que tem pessoas preparadas já para eles. Vamos ver o que o Russell fala um pouquinho sobre isso aqui. Então, ó. O Matheus Russi. Bom que eu comentei, né? Valeu, Hugão. Certeza que é o Hugão. Deixa eu ver. Deixa eu só pausar aqui, que parece que teve umas perguntas legais. Já dá para discutir como vender no metaverso. Brazão, parabéns, você tem trazido um diferencial para quem não domina o inglês. Cara, engraçado isso. Sabe como que eu comecei com esse projeto? Eu leio muito e posto as coisas que eu tô lendo. E aí direto o cara fala assim, não, Brazão, esse livro tem em português? Eu, não, cara, infelizmente não tem. Aí outro dia eu postava outro, não, Brazão, esse livro tem em português? Eu, não, não tem. Não, Brazão, esse livro não tem em português? Eu, não tem. Não tem. Mas eu já estou lendo eles, eu sei dar aula, eu sei explicar muito bem. Projeto Segredos da Gringa. Uma baita porta de entrada com o meu jeitão. Né? Então foi assim. Gestor de tráfego da PLX, isso mesmo, Matheus Russo. Fala do PLR da Gringa. Fala do PLR, Brazão. Você tem perpétuo, Brazão? Tenho vários projetos no perpétuo. Depois, galera, vocês vão fazer o seguinte. Anota aí, tarefinha para você. Vocês vão lá no meu perfil e vão assistir o primeiro destaque. Tá, o primeiro destaque meu lá, ele tá escada de valor. Vocês vão ver a minha escada de valor, todos os produtos que eu tenho. Tá? Inclusive hoje, no final aqui, vai ter um pitch exclusivo de um que eu não vendo ele. Tá? No perpétuo, ou quando você quiser. Eu nunca vendi ele assim. Você vai ter uma oportunidade maravilhosa de saber, talvez, como fazer a estratégia que foi usada no maior número de vendas da história da Monetize. Vamos ver. Deixa eu ver o que mais aqui. Vai ter script dos funis? Ele é, fala Brazão, seu lindo. É, não teve nenhuma pergunta que eu possa responder. Vamos lá. O risco em criar mercados. Galera, eu não vou falar desse negócio da quinta onda e tal, porque eu ainda vou criar um conteúdo disso, tá? Então, segura, segura. Não se apaixone por produto ou ideia. Apaixone-se por um bom mercado, tá? Então, o que que ele fala? Então, no meu caso lá, eu me apaixonei muito pela ideia da Sem Código e tal, mas eu não consegui ter a escala que eu queria. Entende? Agora, apaixone-se por um bom mercado. Se eu falo assim, cara, mercado de, sei lá, emagrecimento, maravilhoso. Vou ficar tentando coisas em emagrecimento até dar certo. Aí é diferente. Eu não apaixonei no meu produto da Sem Código. Eu apaixonei num mercado muito bom que uma hora ou outra eu vou acertar em cheio. Né? Então, ó, um homem chegou pro Russell Brunson, né, num seminário lá, que pagou acho que 10 mil dólares pro Russell Brunson, falou assim, cara, tem um mercado que ninguém está explorando ainda, ninguém começou. Aí o Russell, ai meu Deus do céu. Né? Aí o Russell dá a dica. Se você consegue falar isso sobre a sua ideia, tenho muito medo. Aqui, galera, você pode até falar assim, Brazão, mas isso é contraditório. Você já viu o livro Oceano Azul? O Oceano Azul é quando você tem uma nova ideia, que abre um novo mercado. Cara, o que o Russell está falando é que estatisticamente a chance de dar merda é muito maior se você chegar no mercado que você não tenha nem benchmark. Tipo assim, cara, o que que essa pessoa está fazendo? Quais são os números dela? O que que esse meu competidor aqui está fazendo? Eu posso melhorar isso? Você não tem nenhum rumo, nenhum norte, tá? Então, se você pode falar isso, não tem ninguém fazendo isso no mercado ainda, ninguém está explorando isso aqui, tenha cautela, tá? Tenha cautela. E aí ele fala, qual que é o melhor caminho? O melhor caminho é, chega num bom mercado que já tenha pessoas, tá? Acha esse bom mercado e pergunta para esse pessoal, faz pesquisas, vê o que que eles estão precisando. Começa a ver os vídeos no YouTube daquela área, livros dessa área, o que o pessoal está pesquisando. Cara, viu uma dor que eles têm nesse mercado? Dá isso a eles. Então, exemplo, estou no nicho de emagrecimento, belíssimo mercado. Percebi que o pessoal agora está com um problema de papada. Não sei por que que eu pensei nisso. Não faço ideia, galera, por que veio isso na minha mente. Você está com problema de papada. Imagina se você procura agora um gel que você passa na papada, um Papaflex, sei lá. Você vai e cria, nossa, que nome merda. Você passa e diminui a papada, pronto. Você vai encontrar várias pessoas que talvez queiram acabar com sua papada. Dê isso a eles, o mercado já existe, acha o que eles querem. Dê isso a eles, né? E ele dá a dica, cara, não tenta ser um gênio disruptivo, tenta manter a humildade, principalmente no começo. Quando você já estiver com várias empresas, estiver voando e tal, estiver tranquilo, você pode tentar ser disruptivo, ser um Steve Jobs da vida. Se não,
Baixa a bola um pouquinho aí, vai no, vai no mais certo do que o duvidoso, tá? Se apaixonar por estratégia de funis, consegue vender praticamente qualquer coisa? Sim, galera. Sim. Não, assim, qualquer coisa é foda de falar, mas funis de vendas te permite fazer uns milagres aí. Tipo assim, seu produto você tá fazendo uma venda direta, ele tá, tipo, pagando, tipo, tá longe de dar ROI. Você adiciona mais alguns bons funis, conecta mais essa pessoa com seu personagem atrativo, cria um branding bem feito, faz sempre novas ofertas, o jogo muda. O jogo muda. É o jogo da Apple. A Apple faz jogo de funil muito bem, né? Vamos lá. Proteja um espaço em sua prateleira. Eu adorei o nome que ele deu para esse capítulo, né? Ele faz uma analogia. Ele fala o seguinte: se você for no Walmart, se eles testarem um produto lá que eles colocaram na prateleira deles, e esse produto não der boas vendas, não gerar boas vendas, vocês acham que eles vão manter o produto ali na prateleira ou vão trocar porque está ocupando um espaço? Óbvio. Aí eles vão trocar e tentar um novo produto para aquele segmento, para aquela área ali que eles estão vendendo na prateleira, né? Aí ele fala assim, cara, no digital isso não é tão claro, porque não há espaços físicos. Então a gente tem várias ideias, projetos que são infoprodutos. Mas, mesmo eles não ocupando espaços físicos, eles ocupam tempo e energia. Então, o que o Russell bate muito na tecla aqui é sobre o foco. Sobre falar, cara, perceba quais são os projetos nível B que você está focando seu tempo e energia. Tira eles para você focar no nível A, focar sua energia no que interessa, no Pense Grande do Jorge Paulo Lemann. É isso o conceito aqui. É, ele cita o Prateleiras do Walmart. Ele fala que no online é difícil o jogo, né? Porque você não percebe tão claramente, mas é um jogo de tempo e de energia. E aí o Russell fala, para a própria ClickFunnels, ele teve que deixar de lado vários projetos bons, mas não eram projetos maravilhosos. E aí ele fala, isso é muito difícil para empreendedores, porque, cara, fala pra gente aí, fala pra gente se você não é, vocês que são empreendedores que estão aqui me assistindo, tem 100 pessoas agora me assistindo, 99, só porque eu falei de novo, eu elogiei, manda para um amigo aí, vai. Vocês que estão assistindo, vocês também têm muitas ideias, é difícil de focar? Você quer abraçar o mundo, não é? Então é muito difícil, cara. Então, mas a gente tem que ter esse foco. E aí ele fala: sempre analise a sua prateleira e limpe qualquer coisa que não esteja te levando à máxima performance possível, tá? Nossa, deu uma babada aqui. Molhei vocês? Vamos lá, segredo 19, já até citei, polaridade. Citei lá quando eu falei do Finch. Vocês citaram Pablo Marçal, fala mais pessoas aí que são polêmicas e que assumem um lado muito bem. Ryan faz isso muito bem, de posicionar o lado dele. O Finch faz isso muito bem, Pablo Marçal faz isso muito bem. Os polêmicos normalmente fazem isso muito bem, de falar, cara, eu tô aqui e essa é minha área, ponto final. Fala aí, quem que vocês lembram aí? Brazão, deixa a live salva 24 horas. Thales, vou deixar essa, tá? Essa escala de valor, o front-end é ideal ser perpétuo? Não vale a pena fazer lançamento? Front-end, o ideal é perpétuo, tá? O Ryan Dice, ele fala um negócio no curso The Machine, que eu adoro, cara. Ele fala o seguinte: para você ter. Deixa eu pa pa uma pausa aqui na apresentação para passar uma observação para vocês. O jogo nos Estados Unidos não é mais de 6 em 7, 7 em 1, 7 em 7. Eles não usam mais tanto esses termos assim. Isso já foi o jogo passado. Fórmula de lançamento foi criado lá em 2005, 8 anos depois que ele chegou no Brasil. Então, no Brasil, muita gente foca muito em lançamento, é como se fosse a estratégia principal. Lá nos Estados Unidos é mais uma, é um extra, é uma boa estratégia, entende? Mas não é igual é no Brasil. Respondendo a sua pergunta aqui, peraí que eu viajei um pouco. Ah, o Ryan Dice, ele fala assim: para você criar um negócio de 7 dígitos mês, isso é o que eles falam lá agora, 7 dígitos mês. Você tem que conseguir fazer uma oferta inicial que venda imediatamente para público free. Então, talvez vocês, quer ver? Quem aí já recebeu o anúncio de 7 minutos do Frank Kern em que ele vende por 4 dólares 4 cursos? Coloque aí pra gente. Tá vendo que ele faz uma oferta irresistível para tornar um público free automaticamente cliente? Ryan Dice bate nessa tecla. Todos os americanos batem nessa tecla.
Para você ter um negócio 7 dígitos meses em infoprodutos, só infoprodutos, mas no geral, você tem que fazer com que o cara vire cliente imediatamente, tá? E isso você consegue fazendo uma oferta irresistível no perpétuo, tá? Então, respondendo as suas perguntas aí. Bora. Polaridade, ó, vocês digitaram mais pessoas, Ítalo Marcílio, Ícaro de Carvalho, Márcio Marçal, Rayan, Márcio Marçal é foda, tá lá no nosso grupo também, entrou na última turma. Bichinha é brabo, da 7play, o cara já teve mais de 100 mil afiliados, velho. O cara vendia 1 milhão por dia, pensa, foda, fodástico. É, Paulo Vieira, não sei se é tão polêmico assim, eu não acompanho, mas eu acho que não é tanto, não. Uhum. Olha lá, ó. Hey, my name is Frank Kern. Ele começa, and this is an ad. Ele começa assim, boa. É, vamos lá, continuando. Galera, para você vender bem no online, você tem sempre que estar na presente na cabeça das pessoas. E para isso acontecer, você tem que, tipo, você tem que falar, eu sou isso e aqui tá o meu jeitão. Tá? Você não pode ser em cima do muro, você não pode ser, tipo assim, aquele seja amargo ou seja doce, mas não seja sem graça. Né? Seria isso. E aí ele fala, não tenha medo de deixar algumas pessoas descontentes. Você está no negócio de fazer dinheiro e não no negócio de deixar todo mundo feliz. Galera, essa galera que a gente digitou aqui, que são pessoas que fazem muito isso bem, se polarizam muito bem, se posicionam muito bem em algum rumo, você pode não gostar de várias delas. Mas é inegável, eu acho que você concorda comigo, que eles fazem muito bem as vendas, eles se posicionam muito bem, para aquele público que gosta deles ali, eles vendem muito bem, entende? Então a única coisa que você não pode falar sobre eles é que eles não são competentes em fazer o que eles fazem e em vender, né? Então eles pegaram isso, que eles não precisam deixar todo mundo feliz com ele, contente com eles, eles são um negócio de fazer dinheiro, entende? Basicamente isso. Dan Kennedy, citei aí mais cedo para vocês, ó, que inclusive tem live dele, do The Ultimate Sales Letter, ele tem essa frase aqui, ó. Se você não ofendeu alguém durante o dia, você não está fazendo as coisas certas. Daquele dia muito doidão. Ele estava no manicômio aí, é nosso gente boa. É, uma coisa interessante, né, que o Russell fala, já até dei spoiler para vocês, eu sempre faço muito isso, tá? Eu dou spoiler porque a revisão ajuda a fixar. Na hora que eu falo de novo, você fixa na memória de longo prazo. É, professor, ele fala que é muito interessante que as pessoas, quando você se posiciona e aparecem pessoas que não gostam de você, as pessoas que gostam começam a te defender e te amam 10 vezes mais do que se você tivesse mais ou menos, entende? Então aí você começa a vender mesmo, tá? E ele fala um negócio que eu gosto muito, tá? Se posicione sobre um problema, sobre algo específico, não difamando uma pessoa, não com um discurso de ódio. Então, por exemplo, uma tecla que eu bato muito é da humildade, é tipo, cara, você pode vender milhões e manter, tipo assim, sem ter carrão, sem ficar jogando dinheiro na cara, sem ficar ostentando, entendeu? Você pode ficar mais de boa, mas eu não vou, tipo assim, ah, vou fazer discurso de ódio com pessoas que fazem isso. Não, cara, tá tranquilo. Tem várias pessoas do meu grupo que são mais nesse sentido, tá tudo bem, entendeu? Mas eu me posiciono mais nessa pegada de, ah, eu fui professor e tal, tô mais de boa aqui na minha e tal, ganho meu dinheiro, tenho minha liberdade, pô, entendeu? Esse é meu posicionamento. O plantio e a colheita. Esse é o primeiro tópico que eu esqueci do que ele fala. Deixa eu ler a primeira frase que eu lembro. Deixa eu beber uma água aqui antes. Ah lá, ó, isso aqui que eu gosto. Brazão, esse Matheus Russi com dois Cs é tão low profile assim? Porque esse Matheus Russi que você passou não parece ser de alguém do digital. Deixa eu olhar agora se digitaram aí o certo. Mas ele é extremamente low profile, cara. Por isso que eu tô falando, sigam ele. A maioria da galera que tá no meu grupo é low profile e regaça. Os low profile que voam mesmo. Nossa, vocês estão me mencionando até, hein? Gostei, galera. Continue mencionando aí. É, deixa eu ver aqui, Russi, vou até olhar para o que o cara merece aqui, Matheus Russi, galera, esse aqui, ó, deixa eu mostrar para vocês, tem 18 mil seguidores, 18,1 mil seguidores, deu para ver? Então é Matheus, M-A, não tem H não, M-A-T-E-U-S-R-U-C-C-I, Matheus Russi, aí ó, foi 6 vezes 8 em 1, tá? Não, 6 vezes 8... É, deve ter sido isso, é porque não coube ali pra ir. Já investiu mais de 35 milhões de tráfego. Segue o cara ali que ele é bom. Galera, gostei de ver que vocês estão me marcando aí. Faz esse favor, tá? Contribua aí pra eu crescer.
Sua polarização é um mocassim? Minha polarização é a zoeira. De verdade, tipo assim, eu me posiciono. Se você baixar qualquer e-book meu lá e ler, minha primeira frase é: tiozão do pavê, entendeu? Eu me posiciono assim, cara, não tem como eu fugir disso. Eu sou tiozão do pavê mesmo. Ponto final. Se eu fugir disso, vai virar um personagem. Imagina eu falando tudo sério. Imagina eu engravatado aqui nessa live. Deus me livre. Deixa eu ler aqui sobre... Ah, lembrei do que se trata esse... O plantio e a colheita é sobre mentores, tá? O Russell, nesse aqui, ele cita o caso de quando ele foi começar a lutar o wrestling, né? Que eu acho, cara, me mata essa curiosidade aqui. Eu sou bem curioso. O wrestling é a luta greco-romana no Brasil? Ou não, não tem nada a ver, eu tô viajando na maionese. Eu sempre fiquei nessa dúvida aí. Quem souber, me responde, por favor. Mas ele fala que ele era muito ruim, e aí que ele começou, e aí ele colou num amigo dele lá, no conhecido dele, que era melhor que ele, que no, pelo jeito não era difícil. E aí ele treinava com esse cara, e ele via que ele fazia sempre uns atalhos, tipo assim, ah, tinha que fazer 20 minutos de bike, ele dava um migué no professor e tal, e ele foi seguindo esse cara. Aí foi pro torneio, o Russell foi assistir. Aí ele até cita assim: eu vi esse cara ser jogado igual a garotinha para todos os lados, ele cita esse termo. E aí ele fala: cara, eu tava com o mentor todo errado. Não tinha como, se eu tô aprendendo com ele, não tem como eu trilhar um caminho diferente. Ele falou: preciso mudar de mentores. É sobre isso aqui, esse tópico. É sobre, cara, você quer alguma coisa? Encontra alguém que já chegou, já fez o que você precisa, já fez o que você quer, e veja como que ele fez. Tá? Aí você vai saber o passo a passo. Copia ele nisso. Então vamos lá, ó. Russell no início do wrestling, o caso do mentor, contei pra vocês. E aí a frase que ele coloca, esse aqui é curtinho: o segredo para o marketing e para a vida é achar alguém que tenha o resultado que você deseja, segui-lo e semear em sua vida as mesmas coisas que ele semeou na dele. Exemplo: você quer virar bodybuilder? Quer ficar gostoso pra caralho? Todo mundo assoviar na rua pra você? Me segue e veja como eu faço a minha dieta do milkshake, tá? Então, como eu malho todos os dias e não faltei, e essa semana não quer dizer que eu tenha ido só uma vez e que hoje é quinta-feira, tá? Jamais isso aconteceria. Parte 2, pessoal, a parte 1, que era dos fundamentos, da fundação, tá? Eu terminei. No e-book eu acho que eu vou até colocar fundamentos, fica até mais bonito. Agora é a parte 2, especialista. Aqui ele fala muito dos conceitos do livro 2, que é o Expert Secrets, tá? Que é de criação de comunidade, criação de tribo, aquilo que eu elogiei o Finch, que ele faz muito bem. Ó, hoje ele fala aqui, né, que hoje cada vez mais, não só transacionais, não só de compras e vendas estão os negócios, mas muito transformacionais. Então a criação de comunidade, a criação de fazer a pessoa se sentir parte de algo maior, isso é muito importante. A gente vai ver isso muito acontecendo ano que vem, com as eleições, né, em 2022. Então você vê o pessoal se polarizando, o pessoal fazendo parte de algo que ele acredita que seja maior, tipo, defendendo aquilo e tal. Ele cita o exemplo do ClickFunnels, né? E aí ele fala o seguinte: a ClickFunnels, ele criou uma comunidade dos funnel hackers. Entende? Então ele não criou, por exemplo, só um Instagram para tirar dúvidas ou um grupo no Facebook, não. Ele até cita depois que ele tinha um grupo no Facebook que chamava ClickFunnels. E aí depois ele mudou para Funnel Hackers e colocou a criação de tribo ali, fez todas tipo, as frasezinhas dele, fez o testamento dele, enfim. Criou toda a sensação de comunidade. E aí o pessoal se sente funnel hackers, vestem a camiseta. Então ele coloca, ó: existem marcas multimilionárias que criam uma cultura por trás de personagens atraentes. Normalmente eu cito personagens atrativos. Por quê? Só para não parecer que é bonito, atraente no sentido físico. Então, personagens atrativos, eu traduzi, eu achei melhor, tá? Então a Oprah é um exemplo disso. Ela não é só uma baita de uma cantora ou de uma apresentadora. Ela, tipo, tem a essência dela, as coisas que ela luta. Ela leva uma tribo com ela, uma comunidade com ela. A garra dela, da mulher negra, da mulher empoderada, da mulher que domina tudo, tá? Aí tem o caso do Jared, do Subway, que o Russell cita duas vezes. Eu acho que ele cita no Dotcom Secrets e no Expert Secrets. O caso do Russell, do Jared, que é o personagem atrativo do Subway. O Subway era só mais um fast food,
como os outros quaisquer. E aí, igual o McDonald's da vida. E aí eles descobriram esse brother aí que perdeu, acho que mais de 100 quilos. E ele tava comendo Subway 2 vezes ao dia. Essa era a dieta dele. Aí o Subway falou assim, quê? Olha a oportunidade que eu tô tendo. E aí chamou o Jared, virou a cara do Subway. Eles conectaram a imagem do Jared ao Subway. O que que aconteceu? Galera, o Subway estourou depois disso. Por quê? O Jared sendo a cara ali e o que aconteceu com ele, o Subway passou a não ser só mais um fast food, mas passou a ser um programa de reeducação alimentar, de emagrecimento. Era um fast food que emagrece. O pessoal começou a ver assim. Eu lembro, cara, que eu achava muito engraçado. Eu não lembro se foi 2012 ou 2013 que eu morei lá nos Estados Unidos, mas eu tava fazendo estágio na faculdade lá. Foi duas faculdades, né? Depois eu fui para Arizona State, mas antes era na South Dakota School of Mines and Technology, era na Dakota do Sul. Eu morei naquela cidade que tem o Mount Rushmore, sabe, com a cara dos presidentes? Frio! O dia que eu cheguei era menos 17 graus. Mas enfim, eu gosto de juntar histórias, né? Eu tinha uma chefe lá do estágio que eu fazia na universidade, que ela todo dia almoçava Subway. Eu ficava indignado, era a Geraldine, uma mulher maravilhosa, assim, muito boa, líder. Mas eu ficava indignado, velho, não faz mal. E aí depois que eu fiquei sabendo dessa história do Jared, né? Que lá o pessoal enxerga o Subway como um programa de emagrecimento, como algo saudável, né? E aí, muito legal de saber também. Ok, momento fofoca. O Jared, né, depois de anos com a cara do Subway, ele foi pego lá com um negócio coisa de menores, tal, fotos, pornografia infantil, não sei o quê. E aí fudeu com a imagem do Subway, desvincularam, ele foi preso. E aí, só no primeiro ano que desvinculou o personagem atrativo do Subway, eles perderam 500 milhões de dólares em vendas. $500 milhão em vendas. Muito doido isso, né? O poder do personagem atrativo. Galera, fica a dica. Não é porque você tenha Brasão, eu tenho produtos físicos, eu não sei o quê, não tem como eu ter um personagem atrativo. Tem sim, tá? Normalmente, os personagens atrativos são quando a pessoa tem um e-commerce e ela racha de vender. A Bela tá online aí? Ou se alguém souber também, tem uma moça que ela adora, que é uma loirinha, cabelo mais assim, que tem a idade dela e tal, que ela tem um e-commerce e ela é o personagem atrativo do e-commerce dela. Todas as roupas que ela usa no dia a dia, nos stores dela e tal, são do e-commerce dela. E o e-commerce dela vende muito todos os dias. Quem conhecer alguém que é assim, coloca aí pra gente, pro pessoal, principalmente produtos físicos, que é mais difícil dele perceber isso, pra eles darem uma olhada. Não é que precisa ser você, né? Mas você pode contratar alguém e pagar fixo ou pagar um variável também para ela ser essa pessoa. Exato, ó. Greco-romano é um dos estilos do wrestling. Ah, garoto. Ou wrestling, tá certo, Brasil. Entendi, é um dos estilos. Massa. Vamos lá. O poder da raridade. Galera, presta atenção. Essa frase aqui eu adoro. Dê muito acesso a você mesmo e a seus produtos e seus clientes ficarão entediados. Pessoal, a gente não dá valor no que é abundante. Isso vem da nossa evolução, galera. Quando você... questão de alimentos mesmo e tal. Tudo que é muito raro, a gente dá muito valor. Então, fica a dica aí para os solteiros. Não seja presente a todo momento. Não manda mensagem o dia todo. Faz um cu doce. Faz uma raridade aí que ele dá valor. Mulheres, faz um drama aí no primeiro encontro. Seja raro, dá uma sumidinha e tal, que o cara vai te dar mais valor. Arrasta pra cima. Ó, caso da primeira palestra. O Russell conta, pessoal, que ele antigamente era desconhecido e ele foi dar uma primeira palestra que o pessoal vendeu ele como o cara do underground, o cara dos bastidores que ninguém conhecia, que voava, que vendia demais. E, cara, como ele era raro, como ele era desconhecido, era a primeira palestra dele, a galera ficou louca nessa primeira palestra. Louca. E aí ele fala que depois ele começou a dar palestra demais, aparecer demais, que isso foi diminuindo, né? Então, tipo, todo evento que ia, tava o Russell lá palestrando. Então ele foi aprendendo o poder da raridade, né? Quanto mais raro o item, mais valioso ele é. Então pensa, se na Terra você encontrasse ouro em todo lugar, você acha que o ouro ia valer tanto assim? Agora, se a prata fosse muito mais... Nossa, eu tô sem a correntinha. Se a prata fosse muito mais rara que o ouro, ela que ia valer mais, né? Então o que é mais raro vale mais. E aí ele cita o exemplo do CD do Chet Holmes.
Aí ele fala que ele estava querendo comprar um curso lá do Chet Holmes, mas ele viu que lá no eBay, e aí ele viu que estava faltando duas aulas. Ele falou, ah, não, não vou comprar não. Mas ele colocou na wishlist. Ele marcou lá como quero, sabe? Aqueles coraçãozinhos, aquelas coisas para ver depois e tal. Aí ele voltou outro dia e viu que outra pessoa tinha adicionado também. Aí ele, opa, é meu. Aí que ele ficou morrendo de vontade mesmo. Ele falou, cara, agora eu quero. Aí virou disputa. Ele comprou o negócio, era caro e era incompleto, mas ele comprou, porque só tinha um e duas pessoas queriam. Então, ó, estratégia da raridade para criar demanda. Sempre use de lista de espera, de quantidades limitadas. Não seja uma pessoa que, tipo assim, ah, galera, pode comprar aí quando você quiser. Não tem fim. Hoje, no final dessa live, eu vou fazer um pitch para vocês de vendas. Vocês acham que eu vou deixar ele, galera? Pode comprar amanhã, se você quiser. Claro que não. Aí ninguém age, né? Eu vou fazer até 23h59. Vou falar pro Gão. O Gão já tá me assistindo aí. O Gão, 23h59, tchau. Tira, entende? Pra valer mesmo, pra galera que realmente não deixa pra depois. Eu tô ajudando quem vai comprar. Se a pessoa tem condições ali, ela precisa fazer esse curso, né? Aí ele coloca aqui, ó. Se você é criador de conteúdo, por exemplo, você tem o seu blog, passe a escrever menos e chame mais convidados. Porque quando você escrever, vão dar mais valor no seu texto. Se você escreve todo dia, é mais um. E aí o Dan Kennedy, mais uma vez o bigodudo, fala do conceito do guru da montanha. Seja o guru da montanha. Que ele é mais inacessível, que o pessoal olha de longe. Você vê ele, mas você não pode tocá-lo. Você não pode. Para você conversar com ele, você tem que pagar cada vez mais. Você tem que ir para o grupo dele de networks, você tem que chegar mais próximo. Não é achando que você vai conversar com ele todo dia. Eu tenho muita dificuldade com isso, porque eu sou uma pessoa muito próxima. Mas eu percebo cada vez mais que quanto mais você se distancia um pouquinho assim, é melhor para os dois lados. As pessoas até te admiram um pouco mais. Aí a frase que ele colocou, ó. As pessoas podem ver aonde você está, porém não podem chegar diretamente a você. Eles têm que comprar para chegar cada vez mais perto. Então, é um mastermind, é uma mentoria, é uma consultoria. Você quer estar com a pessoa? Tem que pagar, né? Aí ele fala assim, ó. Torne algo raro, de alguma forma. Torne algo ali, ó, que não é abundante, que é acessível quando quiser. Torne algo raro e aí você vai ver imediatamente algo que era desinteressante, né? Ou as pessoas que estavam desinteressadas virarem assim, cara, eu preciso de mais. Foi o que aconteceu com o CD do Chet Holmes, né, que ele citou ali. Galera, já estamos em 2/3 da nossa live, tá? Deixa eu ver se tem alguma coisa importante aqui. Jared, Isabela Mate, galera. Ó, oh, segue depois, Isabela Mate com 2 T's, tá? Essa mulher, ela dá uma aula pra quem tem e-commerce e não tem um personagem atrativo, tá? Assiste o que essa mulher faz. Imagina se você combinasse com blogueiras. Você tem uma loja de roupas. Você contrata umas 10 blogueiras, oferece roupa à vontade aí, depende do tamanho da sua marca, né? E fala, vocês só vão usar esse mês essas roupas e você tem, além do fixo, você vai ter o variável. Nossa senhora, vai arregaçar de vender, arregaçar. Que não seja 10, seja uma, torna ela parceira sua. Mas ó, ótima pergunta ali do Fernandão. Pera aí, deixa eu só ver que tem a do Luciano antes. Como fazer o poder da raridade sendo importante, uma boa frequência online? A do Luciano e a do Fernando tá juntinha ali, ó. É, mas o poder da raridade entra em contradição com as lives semanais. Cara, eu pensei a mesma coisa, Fernandão. Mas, ó, você tem que ter um bom senso. Você tem que tornar mais raro ao mesmo tempo. Por exemplo, o Pedro Sobral, ele dá as lives toda semana. Isso traz muitas pessoas do público frio. Como o seu intuito ali é fazer anúncios para o público frio, chegar novas pessoas, né? E aí, o que ele faz para a questão de raridade? Ele fala assim, cara, se você não estiver ao vivo, você perdeu, porque não vai ter o replay da live. Tá vendo o aspecto da raridade que ele conseguiu no que ele precisa? Ele precisa ter as lives para chamar mais pessoas. E aí, ele tira ela do ar para ser raro, e só quem faz parte da comunidade Sobral tem acesso ilimitado. Entendeu o aspecto da raridade que ele acrescentou? Porque pensa, pensando do ponto de vista de SEO de YouTube, se ele não tivesse comunidade Sobral nem nada, seria bom ele deixar várias lives, porque vai ranqueando e vai trazendo mais pessoas. Mas ao mesmo tempo ele não venderia a comunidade. Então o jeito que ele criou de tornar isso raro dentro do possível foi assim. Então é um jogo tipo assim, de balanço mesmo, de ter que ter um bom senso. Mas está totalmente correto o que você falou. Fazer lives toda semana atrapalha um pouco na raridade, sim.
torne-se uma pessoa de valor aqui, galera. É tipo assim, ele dá muito. É um papo meio coach. Isso aqui a gente vai passar mais rápido porque é meio óbvio. Ó. Ele coloca a frase do Albert Einstein, né? Tente não se tornar uma pessoa de sucesso, mas ao invés disso, tente tornar-se um homem de valor. Aí o Russell fala: quem eram as pessoas que estavam adicionando valor na minha vida? Em 2012, essas pessoas eram as que tinham podcasts. Russell pensou: cara, essas pessoas estão agregando valor gratuito à minha vida, são pessoas incríveis. Russell depois criou o podcast dele e também começou a consumir o conteúdo dessas pessoas. Então, ser uma pessoa de valor e vender está muito atrelado, porque quer queira, quer não, você precisa ter a sua credibilidade, você precisa agregar valor. Se eu não estivesse agregando valor para vocês, provavelmente vocês não estariam aqui, provavelmente vocês não se tornariam clientes meus em algum momento, né? Ó, se torne uma pessoa de valor na vida das pessoas e automaticamente isso vai só te trazer coisas boas, seja de networking, seja de vendas, seja de crescer como ser humano, espiritualmente, enfim. Era um papo mais motivacional. Deixa eu ver se tem alguma coisa importante aqui. Nossa, engasguei. Chama, mas dá uma esnobada. É tipo isso, Luciano. Ô, vem cá. Mas fica aí longe. Ó, personagem atrativo. Já expliquei pra vocês, então vai dar pra ir mais rápido, né? As pessoas compram daquelas pessoas que são inspiração. Esse 23 está conectado com 22, né? Ó, isso aqui ele conta um caso que é muito legal. O personagem atrativo, ele consegue ser muito efetivo quando você conecta com a história dele. Tá? Então a Bela é fã da Isabela Marti, compra as coisas delas porque conectou com a história. Ah, ela é da minha idade, ela sempre teve o e-commerce dela, sempre ralou, sempre teve a liberdade dela, eu admiro ela muito como pessoa, vejo o dia a dia dela, ela como mãe, ela como esposa. Então, conectou com a imagem dela. Aqui, o que ele falou, né? Ele estava no show da Lindsay Stirling, também não conheço essa cantora aí. É, e aí, ela cantou três músicas, deu o que o pessoal queria, já vocês vão entender por que eu estou falando, deu o que o pessoal queria e ela foi trocar de roupa. E aí, começou a rodar um vídeo, né? Acho que não fomos introduzidos direito. Deixa eu me apresentar. Aí começa a mostrar a história dela inteira. Ela pititinha, ela tocando pititinha na escola, ela mais já criança, ela depois adolescente, ela fazendo o primeiro show, ela ralando à noite. Vai fazendo com que as pessoas gostem e se conectem com a história dela. O Jared em si não é bonito, o Jared não é carismático, o Jared sozinho não é nada. Agora o Jared com a história dele conecta. Que era o cara obeso, que comeu 2 Subways por dia e emagreceu. Isso conecta. Entende? Então não é só o personagem atrativo. É o personagem atrativo e a história. Tá? Aí, cara, depois disso a galera foi à loucura. Né? Porque conectaram com ele. Então, a dica que sempre... Cara, uma coisa que é feita em lançamento, não sei se vocês já perceberam, é o seguinte. Sempre na primeira live e tal, o cara conta muito a história dele. Para conectar, ele entrega um pouco já de conteúdo, já fala que o cara vai aprender, o cara já não ficar puto, mas ele conecta com a história dele. E aí depois ele vem e dá mais conteúdo e depois vende, né? Então, ó, essa frase eu deixei completa, presta muita atenção nessa frase, essa é foda. Repita essa mesma coisa com suas ofertas. Lindsay tocou 2 ou 3 músicas primeiro, ela deu ao público o que eles queriam, você faz o mesmo. Talvez eles queriam um presente, ou um e-book, um download grátis. Ou qualquer outra coisa que tenha sido usado como isca. Dá isso. Deu isso. Já estão felizes? Uma vez que você conseguiu colocar isso para dentro, bum! É quando você começa a apresentar seu personagem atrativo. De novo, coloquei atraente. Eu não queria colocar por causa da beleza. E a criar conexão com ele, tá? É basicamente isso. Galera, eu vou dar uma pausa de 30 segundos só para eu pôr água aqui. Rapidão. É rapidão mesmo. Coloquei um tanto bom aqui pra eu aguentar, porque minha garganta tá foda, cara. Vamos lá. Ó, existe sempre 2 etapas, tá? Então, primeiro, você entrega o que você prometeu, o que chamou atenção pra eles, o negócio gratuito ou baratinho que você fez. E depois, sua obrigação é criar conexão.
Já viu que todo filme, cara, começa contando o dia a dia do personagem? Tipo assim, ah, mostra o menino. Pensa no Homem-Aranha. Começa ele lá na escola, ele sofrendo bullying, ele apanhando dos caras, ele magrelo, nada dando certo, ele sem dinheiro, vai conectando. Sempre você tem que criar a conexão no começo, senão o pessoal nem continua, não tem graça. Tem que ter o fator emoção, tá? Deixa eu ver se tem alguma coisa importante. Lança um produto sobre relacionamento que eu compro. Ai, ai. O herói das duas jornadas. Isso aqui é muito legal. Galera, toda jornada, ela tem duas jornadas, na verdade. Todo filme, tá? Ela tem a jornada que você vê, que é a mais tangível. Ah, o Neo de Matrix foi blá, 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 e depois foi pra cá, depois foi pra cá, depois matou fulano. Mas tem a jornada interna, onde ele se muda. Cara, lembrei de um filme aqui que eu amo esse filme, e vocês vão entender qual que é a jornada mais importante, que é a interna. Já viu aquele filme V de Vingança? Lembra quando aquela moça ia substituir ele, ela tava presa, e ele ficava passando, tô dando spoiler, ficava passando os conteúdos pra ele, o papelzinho pra lá, pra cá, não sei o quê. E aí, cara, tem aquela cena de que ela vai passando medo. Você vê o que tá acontecendo, tipo assim, fatos, ah, ela foi pra lá, depois ela veio pra cá, depois ela foi presa. Isso é a jornada normal, só que tem a jornada interna, você vê o personagem mudando. Ela era mirradinha, tímida e tal, de repente ela vai ficando destemida, ela se transforma. Aí tem a transformação completa, que é a hora que abre e ela vai na chuva. Mas, ah, lembra daquela cena? Tipo, vou repetir pra vocês. Essa é a transformação ali, eu sei que vocês arrepiaram aí com a minha transformação, né? Mas é isso que aconteceu lá no filme. Então é a transformação interna que interessa, porque é a transformação interna que mexe com a gente, que dá aquele arrepio, né? Então, ó, personagem atrativo, você tem que mostrar a jornada até hoje. Mas não só a jornada física das coisas que aconteceram, mas a jornada emocional que aconteceu com ele. No meu caso, eu era dependente de outras pessoas, depois eu virei um empreendedor, cara. Tipo assim, livre, eu consegui criar as minhas coisas, eu tenho a liberdade financeira que eu tanto queria, enfim. Então, ó, uma boa história, já a gente vai citar o Chapeuzinho Vermelho, ela sempre tem três partes. Ela tem um personagem, ela tem um desejo e ela tem um conflito. O conflito que é o que mais importa, porque senão não tem graça. Imagina a história da Chapeuzinho Vermelho. Chapeuzinho Vermelho queria levar guloseimas para a vovó. Chapeuzinho Vermelho saiu de casa, foi até a casa da vovó e entregou as guloseimas. Fim. Até minha sobrinha jogava o livro longe, o filme longe. Não tem a menor graça. Se não aparece o lobo mal, cria um conflito, cria emoção. Então, ó, casa da Chapeuzinho Vermelho. Quem é a personagem? A Chapeuzinho. O que é o desejo? O que era o objetivo dela? Levar as guloseimas para a vovó. Qual que é o conflito? O lobo mal querendo comer ela. Aí fica emocionante. Então, ó, essa é a primeira jornada. Chapeuzinho Vermelho quer levar cookies para sua avó. Porém, para o público, o que realmente importa? Queremos ver a transformação. Essa é a segunda jornada. Eu não lembro qual que é que acontecia internamente na história da Chapeuzinho Vermelho. Não sei se ela ficava destemida e matava o lobo. Não sei se ela... Sei lá. Mas aconteceu alguma mudança interna também. É, ficou mais corajosa. E a segunda jornada é a da transformação interna. É essa que interessa e é essa que eu citei para vocês no V de Vingança, né? Junte as duas jornadas. Quando eles veem o significado por trás do objetivo, eles vão identificar os mesmos desejos que eles têm e assim irão comprar. Vamos lá, galera. Tá terminando. Reta final. Os cinco pontos do conflito. Lembra que tem que ter o personagem, tem que ter o desejo, o que ele quer e o conflito? O conflito existem cinco pontos. Toda história tem que ter isso. Vou citar para vocês os cinco pontos agora. Conflitos da emoção. E emoção vende, tá? A oportunidade que eles aproveitam. Aí eu coloquei batata. O caso do Russell. Russell percebeu que não tinha sites ensinando a criar arminha de batata. Ele criou e vendeu, viu a oportunidade. Mudança no plano. Opa, estava dando tudo certo, mas de repente o Google veio com uma atualização e o site dele estava bem ranqueado, despencou. Aí ele tem que... Ixi, ele tem que mudar. E aí existe o ponto sem volta. No do Russell eu não vou conseguir pensar, mas ó, ele cita o filme A Firma. Esse filme é assim, um cara que era advogado, eu não lembro se era Tom Cruise, quem que era, um famoso. Ele era advogado e aí ele estava se formando e ele teve a chance de trabalhar no maior escritório de advocacia do mundo. Ele entra lá e percebe que era tudo mafioso, era tudo bandido.
E aí o FBI, aí tipo assim, opa, tá. E aí ele tem um ponto sem volta, porque o FBI entra em contato com ele, e aí ele tem dois caminhos. Ou ele continua trabalhando com os mafiosos e tal, ou ele ajuda o FBI a prender esses caras. Não tem mais, aí ele segue por esse caminho aqui, não tem mais como ele voltar atrás. É o ponto sem volta, é a decisão que ele toma da pílula vermelha ou da azul. Nossa, lembrei do Matrix agora, né? Aí o grande recuo, tudo tá errado. Sabe aquele momento? Pensa em algum filme aí, tô sem criatividade, mas tipo assim, você fala, agora fudeu, é a palavra, agora fudeu. Aí de repente começa a aparecer uma mini esperança. E aí chega o clímax, que é a batalha final, né? Ganhar ou perder, tudo está em jogo, né? E nessa altura, o seu público já está realmente envolvido no resultado, né? Porque houve emoção, houve drama durante todo o caminho, tá? Então, o seu intuito é sempre fazer isso. O que é que muita gente está fazendo agora, pessoal? Em lançamentos, por exemplo, o Pedro Sobral acabou de fazer. É, criando um documentário antes, porque um documentário, ele consegue colocar todo mundo no mesmo patamar e consegue gerar muita emoção. Sabe? Então ele consegue conectar aqui, aí depois ele começa a dar para o conteúdo, aí depois vende. Tá? Então documentários mexem com emoção, mexem com a pessoa e já nivelam o nível de conhecimento, consciência dela. Construindo cultura. 67 pessoas me aguentando, 10 e 20 da noite. Erra. Vamos lá, galera, estou terminando, tá? Mais uns minutinhos. Já falamos muito sobre isso aqui está muito conectado com aquela questão de criar uma tribo, criar termos, criar o outlier, criar o brindaremos, criar o mulambo, né? A pessoa postar e se sentir pertencente a esse movimento. E aí o Russell fala, né, que antes o grupo do Facebook dele chamava ClickFunnels, e aí ele migrou para ser agora o Funnel Hackers. E aí ele criou toda aquela legião de fãs que fala, eu sou Funnel Hacker. E aí ele fala, cara, por mês a gente gasta $100,000 só para dar camisetas. Mas isso é importante, porque tem gente que já falou que deixa de assinar porque tem a camiseta, gosta da gente, cria fãs ávidos igual a Apple faz muito bem. E aí você cria os evangelistas, a galera que usa as hashtags, que usa a camiseta, que é o famoso, veste a camiseta da empresa? Veste a camiseta da empresa que ele está comprando, né? É os Apple Boys aí, os fanboys, né? E aí ele coloca a seguinte frase, ó, cultura requer um conjunto de acordos. Escrever um conjunto de acordos para você e a sua equipe tornará as suas mensagens de marketing cada vez mais fortes. Imagina, pessoal, estamos contratando aqui na empresa. Aí eu contrato um copywriter. E o cara vai e escreve todo sério me representando. Não, tem que ter, ó, nossa cultura aqui é da zoeira, eu sou tiozão, eu assumido e tal. Você tem que se posicionar assim para me ajudar, para eu revisar os e-mails, tipo isso. Não quer dizer que eu faria isso, tá, galera? Eu que escrevo os e-mails. Pode abrir meus e-mails. Vamos lá, o posicionamento mortal. Finalzinho é bem rápido, todo livro deles é assim, né? Começa mais demorado. O posicionamento mortal é quando o cara quer se posicionar como inabalável, o que não é, o que só posta quando tá tudo dando bom. Posta resultado hoje porque regaçou, amanhã some, daqui 3 dias posta resultado de novo. Cara, isso não é legal. O próprio Russell fez muito bem de ter criado o podcast na época que deu tudo errado. Porque ali ele mostrou que ele era humano e que ele mostra tudo que ele está fazendo. Tanto os testes ruins quanto bons. Você não gostaria de saber também o que dá errado? E os gurus não. Os gurus querem parecer inabalável, que nunca erraram. Gente, o tanto que eu já errei. A primeira coisa que eu falo é, falhei em 7 negócios. Não sou inabalável. Não sou invencível. Pelo contrário, eu estudo muito porque eu não sou um gênio. Entendeu? Se eu fosse um gênio, talvez eu não precisasse estudar tanto. Ó, 22 e 22? Tem alguém pensando em mim, Bela? Tem alguém? Oh, eu sou romântico demais, cara. Nossa senhora. Um beijo, meu amor. Ó, vamos lá. Parar de... Quando você quer parecer que você é infalível, você para de correr riscos. E isso é horrível, porque aí você morre. Né? Você para de ser... para de ter relevância também. Aí o Russell conta do guru que, cara, eu não posso errar mais, porque eu já me posicionei aqui, vou ficar no middle ground aqui, vou ficar no meio termo de boa. Não é assim, né? E aí o Russell conta que ele conseguiu construir uma imagem blindada, porque ele construiu o podcast na época que ele errava muito, e tinha dia que ele estava super depressivo, tinha dia que ele estava estupendo, enfim, ele mostra o todo, né? E aí ele fala, sempre se posicione de forma que você possa errar, que não tem problema você errar, tá? Como permanecer relevante, galera? Vamos lá, tem muita gente que já foi relevante e depois some, você nunca mais ouviu falar, né? Tem muita gente assim no nosso mercado.
Vamos lá, ó. Em um minuto você tá no topo, no próximo minuto você sumiu. Cara, se você não testar, não estiver aberto a testar novas coisas, novas técnicas, você tá fadado ao fracasso. As coisas mudam e você tem que mudar também. Aí, ó, o Russell fala, tem pessoas que ficam no sentido arrogante. E aí ele fala a seguinte frase, ó. Se você está indo bem, não importa. Você deve continuar estudando o máximo que puder com muitas pessoas, pois você não está acima disso. Você sempre poderá aprender com novas pessoas. Fato, galera. Estou estudando todo santo dia, porque eu quero aprender o máximo possível, né? E aí ele fala um negócio que é muito legal. Para você ser relevante de fato, você não pode só criar coisas que são de curtíssimo prazo. Por exemplo, um e-mail é importante de ter. E-mails fazem vendas. Mas e-mail uma vez mandado, some. Postagens no feed. Postagens no feed e stories são importantes, não são? Você vende, você se comunica, você se relaciona. Mas daqui a um mês, aquela postagem interessa? Ela some. Tente sempre criar, para ser relevante, ativos. Por exemplo, estou criando essa live aqui. Se eu quiser deixar ela no YouTube para sempre, toda vez que alguém digitar no Google Market Secrets Black Book, vai aparecer a minha live lá para ele assistir. Isso é um ativo que me gera sempre novas pessoas me conhecendo e eu permaneço relevante mais fácil, né? E aí, outra coisa que ele fala, o melhor jeito é você ter bons relacionamentos e networking, porque aí você sempre está sabendo as novas mudanças. Se você estiver para baixo, vai ter gente querendo te subir, tá? Se você se permanecer num bom networking, agregando e sendo humilde, ninguém vai querer ver você lá embaixo. Isso acontece muito, a gente sempre tenta subir aquela pessoa. Agora, quando é a pessoa que ela, é aquela arrogante, quando ela cai, muita gente acha bom. Então, toma cuidado com quem você quer ser, tá? The Dream 100. Eu não gosto da tradução. O Dream 100 é o seguinte. Eu fiz isso muito bem com o McFunnels e tal, que é, cara, eu não preciso fazer anúncios para todo mundo do meu mercado se eu já conheço várias pessoas que são líderes do meu mercado. Imagina se eu simplesmente coloco elas como afiliado, dou uma boa comissão e elas já têm aquele público que confia nelas. Essa é a ideia do Dream 100, tá? Então, ó, as 100 pessoas para você criar relacionamento. Ele estourou a ClickFunnels assim. Então, ele vendeu muito mais ClickFunnels com os parceiros deles. Tony Robbins, vende aí pra gente e tal. Ele pegava e fazia, ele ia lançar um livro. Ele falava, Tony Robbins, quando eu lançar meu livro, vamos fazer uma live juntos? Aí ele fazia a live. Aí no final ele falava assim, Tony Robbins, você confia em mim? Confio. Deixa eu acessar a sua conta de anúncio aí, o seu Instagram, na verdade, e eu coloco o meu cartão, gasto pra caralho, vamos atingir a galera pra assistir a nossa live? Pra você é bom que é de graça, eu te coloco como link de afiliado, você vai ganhar uma grana, e pra mim é maravilhoso, que muita gente vai estar comprando o livro, porque eu vou estar atingindo a sua audiência quente, né? Olha que estratégia foda. Olha que estratégia foda, né? Então, ó, Russell começou com a meta de vender 50 mil livros em 30 dias. Para você ser best-seller lá do New York Times e tal, são 30 mil livros em 30 dias. Então, eu já queria ser super best-seller. E aí ele falou, vou ter que montar lives para fazer com a galera e vou ter que fazer esse esquema com quem deixar. E aí ele fez a turnê online do livro. Sabe quando a galera vai fazer um show e aí eles começam a aparecer um monte de canal de TV dando entrevista? Eles fazem a turnê, né, pra bombar. Ele fez isso online, em lives no Facebook, que era o grande público-alvo dele quando ele contava isso aqui, né? E aí ele fala que quando ele lançou o livro dele, acho que foi o .com que ele conta aqui, o .com Secrets, ele mandou para cada um desses 3 presentes. Primeiro ele mandou o livro só com a capa. Tipo assim, olha o livro que eu vou criar, fica atento, e manda uns presentinhos. Depois ele mandou o livro com 3 capítulos. E aí, ó, dá uma lida aí já. Mandou mais presentes. Depois ele mandou o livro inteiro. Falou, cara, eu quero que você seja meu afiliado. Você fez parte dessa história. Vende aí com o seu link e bora crescer juntos. Massa, né? Muito massa. E aí ele conta aquela estratégia que ele falou, né? Fulano, deixa eu entrar na sua conta aí, no seu Instagram, coloco meu cartão, te coloco como afiliado e atinjo o seu público. Todos ganham, né? E ele fala, cara, essa estratégia, se bem feita, você consegue fazer o seu negócio crescer 10 vezes em relação ao que ele está hoje. É muito foda, muito foda. Chegamos no 30, galera. São só 33. Ah, tá acabando. Deixa eu beber uma água. Ah, atraindo o cliente correto. Galera, esse aqui é maravilhoso. O Russell fala que no começo ele tentava vender para todo mundo. E aí ele tinha muitos assuntos, muitos temas que ele falava assim, como fazer sua primeira venda online, como vender o seu primeiro dólar, como criar a sua empresa do zero. Tá vendo que ele fazia muitos
conceitos, assuntos para iniciantes. Depois ele mudou o posicionamento dele e começou a fazer assuntos só para quem queria crescer a empresa. Então já tinha empresa. E aí ele estourou. Tá? Então é o posicionamento dele. E aí ele falou, cara, como que eu atraio só essas pessoas? E ele começou a criar iscas digitais que só esse pessoal entendia. Então se você tem uma empresa online, você sabe o que é teste AB. Aí ele criava um livro assim, os 108 mais assertivos teste AB da história, tipo isso, no slogan. Né? Aí o cara, eu quero ver o que ele testou. Né? Mas quem não tinha empresa online, não tinha conhecimento disso, não baixava. Então ele atraía só a pessoa certa. Essa é a ideia. É tão importante quanto você atrair as pessoas certas é você repelir os sanguessugas, aquela galera que só quer o de graça, aquela galera que vai te atrapalhar no suporte, talvez aqueles iniciantes que dão mais trabalho do que agregam. Então, mudança do foco do Russell. Saiu da galera que queria só novas oportunidades e focou no pessoal que queria, já tinha empresa e queria crescer o negócio. E aí ele colocou, primeiro ele falava, crie sua primeira empresa online. Como começar a fazer seu primeiro dólar online? Era um público muito difícil. É um público que fica procurando oportunidades, fica pulando de galho em galho. Então não fica fiel no funil dele. E aí ele lançou o livro 108 Testes AB. Só a galera que era do digital, que já tinha negócio, baixava. E aí ficou o público que ele queria. Né? Então, sempre ofereça uma isca bem específica para o seu público. Vai ter menos pessoas baixando, mas isso é muito assertivo. E aí ele fala, cara, a melhor oferta que existe é você oferecer, ao invés de oferecer só o e-book disso, oferece o e-book impresso para ser enviado como grátis e ele paga só o frete. Porque aí você pode usar a palavra grátis e é óbvio que ele vai pagar o frete, ele tem que pôr o cartão. Ele colocou o cartão, ele virou cliente e você ainda pode fazer order bump e upsell. Entendeu? É genial a oferta de grátis mais frete. É a que ele mais usa, é o que os americanos mais usam. E no Brasil a gente ainda usa pouco. Eu entendo que os Correios no Brasil encarecem muito, mas tem muita oportunidade aí que a gente não está aproveitando. Tá? Ele fala, cara, não interessa o tamanho de lista. Interessa leads qualificados. Você pode ter uma lista gigantesca que não vende nada, só te dá trabalho, só custa mais na sua plataforma de e-mail. Né? E ele fala, o ideal é você ter lista só de compradores. Venda coisas baratas, mas você só atrai compradores. Estamos chegando, galera. 31, é só até o 33. Vamos acabar já já. Caralho, os 2, 3 presentes é foda. Massa. Boa, é isso mesmo. É o chip e handling lá, né? Equipe nível A versus equipe nível B. Galera, basicamente ele fala assim, sempre procure colaboradores que sejam melhores que você naquela área e fica evitando de pagar barato demais. Tipo assim, vou contratar 3 estagiários para isso aqui, melhor do que contratar o gestor de tráfego foda. Eu vou deixar de contratar o Matheus Russo porque é caro e vou contratar 5 caras. Eu te garanto que o Matheus Russo vai trazer muito mais resultado que esses 5 caras que você vai ensinar. Muito mais, entendeu? Então, é essa a pegada que ele fala. No começo é muito comum a gente pegar colaboradores nível B, nível C, mas se você pegar um nível A, ele pode ser 20 vezes mais produtivo que um nível C, B ou C. E aí ele cita o exemplo do programador. Eles estavam com um software lá, desenvolvendo há 3 anos e não saía. Esse cara chegou, muito sênior, muito foda, e em 2 dias ele recomeçou o projeto e colocou no ar o que precisava. Então ele já... 2 dias. Vai saber se é mentira ou não? Eu acho que não, tá? Mas o Russell conta esse caso. E aí ele fala, como que é o melhor jeito de você sempre achar os jogadores nível A? Cara, sempre contrata 3 pessoas para jobs menores e vê o que, eles entregam, paga pelos 3. Quem entregou foda é quem você vai contratar mesmo para fazer o seu job grande. Faz sempre isso que você sempre vai trair só nego muito bom. Adoro esse tópico, não seja amador. Eu amo, amo. Lê aqui, tô esperando para eu ler aqui. Não seja um amador. Aqui ele vai falar o seguinte, amadores focam no front-end e especialistas focam no back-end. A galera tenta ganhar dinheiro de primeira. É como se a Coca-Cola, que investe tanto em branding, tanto em marca, tentasse vender uma coquinha só, não fosse viciante nem nada, e só e já desse ROI. Não ia dar ROI. A Coca quer ganhar no lifetime value como um todo. Né? Eu, por exemplo, aceito tranquilamente tomar sempre prejuízo no primeiro produto, porque eu tenho meu funil depois que a galera vem recuperando. Então, se o pessoal comprar o meu produto de 97 gastando R$120, tô nem aí. Depois ele tem uma jornada enorme até chegar na família Big Brasa.
pagar 15 mil ao ano, na minha mentoria, pagar 25 mil reais, enfim, ele tem uma jornada enorme pela frente, né? Então, ó, amadores focam no front-end, especialistas back-end. O que eu mais vejo os brasileiros ainda fazendo, porque ainda é barato de anunciar no Brasil, eles podem fazer isso, focando no front-end. Para o Russell, chamaria essa estratégia de amadorismo, né? Aí ele cita o caso do cara que foi limpar o carpete, o tapete dele lá. E aí ele fala, ele vira pra ele, cara, você já testou o Groupon da vida e tal? Deu certo? Ele, testei, foi horrível. E como assim? Cara, eu arrumei 150 clientes, fui lá, deu o maior trabalho, perdi o maior tempo e não tive lucro nenhum. Aí ele falou assim, cara, você já parou pra pensar que você já veio aqui em casa 6 ou 7 vezes, eu já te dei milhares de dólares e você veio por causa de um cupom do Groupon? Aí ele... Então a lógica seria essa. A estratégia de Groupon é atrair novas pessoas e fidelizá-las para você ganhar no lifetime. Não é ganhar na primeira compra. Muita gente usou errado. Então esse é o jogo de especialistas, né? E o Russell fala, ó, Russell prefere perder 20, 30, 40 ou até 50 dólares na venda inicial, se isso levar a adquirir um cliente fiel. Esse cliente irá frequentemente comprar de você, tá? Essa é a tecla que ele bate. Jogo de lifetime value e não de margem de lucro em produto principal, tá? Último tópico de hoje. Já tô ficando sem voz. Vamos lá. Uma década em um dia, pessoal. Ele vai falar sobre aquilo que eu já falei, né? Ó, você se torna expert em algo mais rápido quando você adquire o conhecimento de outra pessoa que levou décadas para adquirir aquilo. Por isso que eu acho pagar mentoria e tal uma coisa barata, perto do que você recebe. Porque você pega a cabeça da pessoa e coloca dentro da sua. E quantos anos ele gastou naquele conhecimento ali, né? A frase do Tony Robbins sobre livros. Uma década em um dia. Ele falava sobre os autores que gastam 10 anos para aprender alguma coisa, então escrevem um livro. Depois, qualquer pessoa pega o livro e aprende em um dia o que levou alguém uma década para aprender. E aí ele conta o caso do Neil Patel. O Neil Patel, que é aquele indiano foda lá em SEO, eles contrataram o Neil Patel por 25 mil dólares para ele passar um dia na empresa explicando parte de SEO, de marketing de conteúdo e tal. Pegaram o cérebro do Neil Patel e colocaram para o negócio deles para funcionar. Sai barato, no fim das contas, né? E aí ele fala, cara, se você está estudando, mas não está implementando, pode ser dois motivos que estão acontecendo. Número um, você não investiu direito. Porque se você tivesse investido 25 mil, por exemplo, em alguma coisa, eu te garanto que você daria atenção e implementaria as coisas que você está aprendendo ali. A galera da minha mentoria, que custa 25k, mas é em reais, elas aplicam mesmo. Cara, hoje está rolando o lançamento do Paulo, eu não vou saber, Paulo Santiago, acho que é Paulo Santiago. Cara, ele vai fazer um lançamento muito foda. E esses dias pra trás, antes da nossa mentoria, o lead dele tava custando cerca de 10 reais. Eu não tava conseguindo escalar. A gente fez a mentoria e eu até repostei lá no meu Instagram. Tava 1,20 o lead dele. E aí ele escalou horrores. E ele ainda usa o lançamento brazoniano, que paga o tráfego antes do lançamento. Ele já tava com lucro antes de hoje que ele tá abrindo o carrinho. Então, tudo que entrar hoje, pra ele é lucro, ele só paga imposto, sabe? Então, tipo, isso veio de mentoria. Pegou o meu cérebro, tanto que eu já errei, e colocou ali pro negócio dele. Nossa, minha voz tá sumindo, gente. Ainda bem que estamos no último. Ou senão, você tá precisando de um empurrãozinho. Quando o Neil Patel vai lá e organiza a casa, o começo, eles conseguem continuar, tá? Então, um empurrãozinho inicial também pode ajudar naquela área. E aí, galera, nossa última frase aqui. Antes de eu fazer o pitchzinho pra vocês, cara, como vocês já ficaram aqui 2 horas e... Deixa eu ver. 2 horas e quase meia comigo, eu vou direto ao ponto já já, tá? Então não vou enrolar vocês não, pode ficar tranquilo aí. Pessoal, todo empreendedor, todo empresário tem a limitação de tempo. E aí, o melhor caminho pra você ter um atalho nisso é você pagar pela experiência dos outros. Seja pagar lendo um livro, gastando seu tempo, seja assistindo livros da gringa, seja fazendo um curso da pessoa, seja fazendo uma mentoria. É por isso que eu estudo tanto, galera. Eu estudo tanto, não é porque eu gosto. Você acha que eu preferia estar estudando ou assistindo Netflix, gente? Mas é necessário. Eu pego a cabeça da pessoa e coloco aqui, ó. É bom demais, é maravilhoso, né? Pessoal, nunca na história desse país foi feita essa oferta. Presta atenção. No dia 21 de janeiro desse ano, a gente bateu o recorde lá da Monetize. Na mesma semana, a gente fez com o mesmo produto, em reaberturas, 3 vezes 7 em 1. Então,
Então a gente vendeu mais de 1 milhão em um único dia, tá? Só com reaberturas. A gente já usou esse tipo de produto que eu vou te falar aqui agora várias vezes e sempre o intuito é muito bom. Pessoas que usam ele, o Paulo está fazendo hoje um lançamento usando o lançamento brazoniano. Ou vocês conhecem o cara do Ei Nerd, o Peter Jordan? O Ei Nerd, todos os lançamentos que eles estão fazendo agora, eles estão usando o lançamento brazoniano. O Camwell, que é o cara do marketing deles lá, está no meu grupo e tem o meu curso e aplica, está rachando, está fazendo um lançamento de 5 milhões e tal. Vou explicar para vocês o que é o lançamento brazoniano, que eu não vendo no Perpétuo. Você pode me pedir lá, você não vai comprar, não vai, tá? Ele é exclusivo para o pessoal que é do meu Mastermind, que paga 15 mil reais por ano para estar lá. O lançamento brazoniano é o seguinte: uma coisa me incomodava muito com os lançamentos tradicionais, que era o risco, tá? O risco era muito grande. Você vai gastando, gastando para capturar lead, vai gastando horrores. De repente, você abre o carrinho e reza para subir mais do que desceu. Algumas vezes dava certo, principalmente quando tinha demanda reprimida. Então, o primeiro lançamento dava certo, o segundo lançamento dava certo, aí o cara empolgava e socava grana. Cara, eu já vi tanta agência falir em um único lançamento por causa de questão de risco. Vocês não têm ideia. Isso para mim não entrava na cabeça. Aí eu falei, cara, eu tenho que criar algum jeito que eu pague o meu tráfego antes do lançamento e aí que o resto ali ou fica um pouquinho para pagar ou que eu só tenha lucro dali para frente. E aí eu criei a ideia do lançamento brazoniano, onde a gente faz uma pequena oferta antes, num momento bem específico e tal, que não atrapalha, na verdade, impulsiona o lançamento principal, tá? Fazendo da forma que eu ensino. E aí você consegue, primeiro, pagar o tráfego ou boa parte do tráfego antes, o que te permite dar uma tranquilidade de escalar, tá? E segundo, testar se você está acertando o público antes. Pensa comigo, se você faz uma mini venda antes para esse público, foi vendido de R$90 e nem isso eles compraram, você acha que eles vão comprar o seu ticket de R$1.397? Claro que não. Aí você já sabe que você está errando no público, você muda os seus anúncios, você muda a sua abordagem, muda tudo, né? Então ele te dá um norte muito bom. O lançamento brazoniano, galera, ele não é vendido, ele é para o pessoal da família Big Brasa. Porém, contudo, todavia e entretanto, hoje até às 23h59, então vocês têm 1h19 para comprar. Vocês poderão comprar ele por R$1.997. Pode dividir em 12 vezes, o que você quiser. E aí, pessoal, você ainda vai levar o meu Close Friends de conteúdos da gringa. Depois você vai lá no meu perfil, Fernando Brazão, e olha nos destaques os meus Close Friends. Só coisa de outro nível, sensacional. E eu vou dar de graça o vitalício do Segredos da Gringa, com todos os replays, todos os e-books, o vitalício. Não é semestral, não é anual, você vai ganhar como bônus o vitalício para ter todas as lives, todos os e-books, tudo que você quiser. Nesse momento eu vou colocar o QR Code na tela, tá? Estou colocando aqui. Hugão, joga pra gente o link do checkout aí no chat, por favor, usando o meu avatar aí, tá? E ó, já comprei produto do Peter. Então você viu o lançamento brazoniano na prática. Você assistiu, foi recente? Porque foi tipo esse ano que eles começaram a usar, né? E aí, ó, apareceu ali. Pode escanear esse QR Code, você já vai direto pro checkout. Aí você vai levar, recapitulando, o lançamento brazoniano, passo a passo, galera, com essa didática aqui, mostrando como que a gente faz. Eu mostro um lançamento nosso lá na área de nutrição, tá? Você vai levar todos os meus close friends e o vitalício dos Segredos da Gringa. De nada. De nada. Tá bom? Aproveitem. Aí, ó. O Gão já colocou o link ali pra gente do checkout. Tá bom? Pessoal, estou orgulhosíssimo de vocês. Olha, falou que comprou em março, né? Maio. Ah, provavelmente já tinha usado o brazoniano. Ele fez uma pequena oferta pra você antes do lançamento? Olha lá, não é por nada não, mas tá barato. Ou eu queria que a galera que comprou tivesse aqui, velho. Vocês iam ver. Nossa senhora, o Leandro Sorage, quem não segue o Leandro Sorage, todos os lançamentos dele agora são feitos com isso. Marcos Duda e Décio, todos os lançamentos deles são feitos usando o brazoniano. Cara, é muito legal porque, tipo assim, minha comunicação é zoeira. Então, meu curso de funis chama Funil Black Mocassin. O lançamento brazoniano era zoeira. De repente, eu vi a galera falando assim, eu tô usando o brazoniano. Caralho, pegou,
velho. Ficou muito bom, né? Plataforma da Cine. Plataforma igual Hotmart e tal, mas focada em assinatura. Ah, fez essa oferta aí, ó. Esse é o brasoniano. Então, você viu na prática aí, ó. Junior Tanner. Você viu acontecendo na prática aí o brasoniano, onde tem uma pequena oferta que, cara, é uma estratégia que ela não vai só oferta, ela vai dois presentes juntos. Primeiro, você convence a pessoa a entrar no grupo do WhatsApp porque ela vai ganhar um presente. Você manda no e-mail para ela fazer o double opt-in porque ela vai ganhar um presente lá. E aí, nesse meio termo, eu apresento uma one-time offer, tem uns macetinhos que eu faço. Enfim, negócio boa, boa. Tá de graça, tu é doido liberar por isso. Aí, ó, Júnior Soares tá lá na família Big Brasa e já assistiu por dentro, né? Também acho que está bem barato. Heloísa, é R$1.997, pode dividir em 12 vezes de R$200, eu acho, por mês. Uma coisa assim, eu acho que fica R$197 por mês, tá? E só lembrando vocês que você tem 7 dias de garantia, tá? Ninguém nunca pediu reembolso, até porque é dentro da família Big Brasa e tal, mas... Vai que acontece, não tem problema nenhum, galera. É um direito seu, tá? E eu quero manter comigo as pessoas que estão bem satisfeitas. Eu quero estar comigo ali, a galera, tipo assim, da nova geração mesmo. Só aproveita, cara. Se você comprar aí, pelo amor de Deus, frita esse conteúdo, frita e aplica. Porque é um conteúdo muito foda, muito prático e aplica. Não fica só na, aprendi e não usa. Faz dinheiro com isso, pelo amor de Deus. Use e aplique. Galera, vocês têm alguma dúvida, alguma pergunta? Manda aí pro pai. Ou ficaram 70 pessoas até o final. 10h40 da noite. Muito obrigado, galera. Tô bem feliz. E quem puder, pessoal, postar uma foto me marcando aí, eu fico felizão, tá? É, me ajuda a crescer. Enfim, não custa nada pra você. Você mostra esse rostinho bonito aí pro pessoal. Nossa, saindo daqui eu vou comer alguma coisa quente. Dá uma melhorada aqui na garganta. Alguma dúvida, pessoal? Tá tranquilo? Se tá tudo tranquilo, vou encerrar. Hugão, cola aqui na sala ao lado, por favor, pra gente encerrar. A gente encerra nossa live aqui. E ó, só lembrando vocês, quinta-feira que vem tem mais, tá? Mais 33 desse, punk. Então prepara mais umas 2 horas e meia mesmo de conteúdo pesado na outra quinta também. Aí a gente encerra os 99 tópicos. Tudo nesse mesmo nível, tá? Muito bom. Russellzinho é foda mesmo. Então vamos encerrar, galera. Ó, manda pro amiguinho aí, a live, ela vai estar ao ar, essa parte 1, tá? Manda pros amiguinhos, fala, assiste esse negócio, tá? O que vai acontecer se aplicarmos essa estratégia? Gabriel, você vai conseguir fazer uns lançamentos muito mais seguro, muito mais seguro. E aí você vai conseguir escalar bem mais. Você vai conseguir fazer lançamentos de fato grandes, porque, cara, tá pagando antes. Você tira do peso das costas aquele cagaço. Tipo assim, nossa, será que vai vender mesmo? Entendeu? É isso. Libera a live 10. Tá dentro lá da comunidade. Tiagão, aí você tá querendo demais. Fecha aí, Hugão. Um beijo pra vocês e bem-vindo aos que compraram. Cansei, filho. Minha voz tá... Nossa.